Vamos começar tudo de novo, hein? Nossa, cantar tudo de novo. Abertura tudo de novo, Maria. Vê se o seu microfone tá ligado, Maria. Tá sim. Tá, Maria, tá ligado. Então pode começar aí, tudo de novo. Oh, meu Deus. 3, 2, 1. Óculos escuros, viagens e roupas caras. Quero a vida de uma superstar. Mordomo, motorista e um guarda-costas. Eu sou a nave estrela que todos adoram. Muitos autógrafos eu vou ter que dar. Butina e Shakira agora terão que se preocupar. Ninguém pode tirar o desejo que eu tenho de brilhar. Superstar! Você é a nave estrela, superstar! Muito bom! Muito bom, Maria Chique, Shakira! Ah, ai, Maria, devagar. Maria Manuela, falou errado. Maria Manuela. Vou ligar o som aqui, né? Priscila, Elenis Priscila. Quase quebrou meu dedo. Quase quebrou o dedo, papai. É importante ser feliz. Vamos lá, bem-vindos aos boas noites. Vamos lá. Hoje já está. Mãe, os caminhões já esqueceu. Papai vai dar, calma. Vou voltar. O início da apresentação da Maria foi a manota aqui, né, da câmera. Maria pediu de qualquer jeito pra fazer uma apresentação, então a gente deixou. Né? Ah, não foi! Foi ideia do papai. Corre! Ah, não quebra o dedo do pai, não. Tudo bem, pessoal? Não, pai. Boa. Luz! Câmera! Ação! Meu Deus! Minha família! Sejam bem-vindos e bem-vindas ao nosso canal de churrasco, drinks, coquetéis e alegria. Manual do Churrasqueiro. Pra quem não me conhece, eu sou o Thiago Botelho. Muito prazer. Prazer. Tá dando errado hoje? Tá nada, tá tudo certo. Nossa, tudo. Boa noite, meus queridos. Boa noite, Instagram. Boa noite, YouTube. Sejam bem-vindos à casa e à cozinha do Manual do Churrasqueiro. É com muito prazer que novamente recebemos vocês aqui na nossa casa. Noite agradabilíssima, chuvinha gostosa. Temperatura bem gostosa para aguentarmos o calorão da churrasqueira. Prometemos, como sempre, muita coisa boa, receitas, dicas, drinks com álcool, drinks sem álcool. Venha para cá, vem curtir, gente. Temos muita coisa boa para vocês hoje. Oh. Para quem não me conhece, muito prazer, sou Helenice, a esposa do churrasqueiro, mamãe da Maria e a câmera girl do canal. Sejam bem-vindos. Ah, quem é você, menininha? Eu sou a Maria, filha da câmera girl e do churrasqueiro. Oh, menina linda. Muito bem. Aí, né, dá boa noite pra todo mundo que tá assistindo, né? Seja boa bem-vindo. Noite, sejam bem-vindos ao canal do Mano. Tchau. Tchau. Obrigada, gente. Como sempre, vou pro chat para passar os recadinhos, para a gente dar as boas noites iniciais, antes de a gente começar com as nossas receitas. E o pessoal do Instagram, que eu não consegui dar o recadinho, por favor, se eu não conseguir ler a tempo, é só migrar para o YouTube que eu consigo seguir o chat do YouTube na íntegra, ok? E aí? Eu tô muito feliz, cara. Nossa, Maria. Ai. Por que eu quis só eu Ué, porque kit é só você, minha filha. Eu e o papai já estamos tão velhos que nós temos que ir pro The Voice mais. The Voice, é, me fala. O de idoso é The Voice mais. Mais? Vamos aos boa noites, então. Marco Antônio. Tchau, meu bom. Calça chinelinho, filha. Cuidado. Marco Antônio, boa noite. Vou baixar a música aqui, pessoal. Deve estar alta, hein? Estou na alegria da nada hoje. Marco Antônio, boa noite. Oi? Tá tudo dando errado. Primeiro a canção tá invertida. Depois a gente canta errado. O microfone tava desligado. Importante é ser depois feliz. Depois seu cinto cai. Importante ser feliz, minha filha. Leonardo Bombardelli, Karine e a mamãe dele, gente. Que legal. Abraços, Léo. Abraços, Karine. Mamãe do Leonardo. Léo Bombardelli, Karine, sua mãe. Um abraço, família. Micaela Silva. Micaela Silva, um abraço, minha querida.
Pensa num cara que tá alegre hoje. Nosso querido Anderson, conversei com ele minutos antes de entrar Gonzalez? Ao WhatsApp. Ele disse que hoje também vai fazer churrasco. Um abraço, Gonzalez. Francisco Rogério. Ô, Francisco, um abraço, meu querido. Francisco Rogério. Éder Flávio, de Anápolis, Goiás. Éder Flávio, Anápolis. Um abraço, meu querido. É, partiu pra Vitória. Partiu, Vitória. Um abraço. Carlos Pedro Cesário. Carlos Pedro Cesário, um abraço, meu querido. Osvaldo. Osvaldo, um abraço. Gertrudes Nunes. Genunes, um abraço, minha querida. Chefe Tiago, Câmera Gel. Estamos juntos aí, minha querida. Fernando Simoni. Fernando Simoni, um abraço. Manuelito Tinum. Manuelito Tinum, um abraço, meu querido. Seja bem-vindo. Hoje eu tô alegre, hein? Haroldinho Tinum. Haroldinho, meu querido amigo, seja bem-vindo. O calor tá matando aqui na churrasqueira, mas eu tô numa alegria. Fernando Tavares. Fernando Tavares, seja bem-vindo, meu querido. Maicon Leite. Maicon Leite, tá em todos os vídeos. Um abraço, meu querido, seja bem-vindo. Parabéns pra cunhada do Éder Flávio, a Ana Lídia, que tá de aniversário hoje. Um abraço, Ana Lídia, parabéns. Luiz Júnior. Luiz Júnior, um abraço. Ah, o chapéu tá virado, né? Qual o nome do livro de drinks? É... Mauro Santos. Mauro Santos, um abraço, meu querido. Ademir César. Ademir César, um abraço. Rafael. Rafael, peraí, senhor, deixa eu virar aqui. Rafael, um abraço, meu querido, seja bem-vindo. José Cláudio. José Cláudio, seja bem-vindo. O calor aqui tá matando, viu? Carlos Machado. Carlos Machado, seja bem-vindo. Paty Sartori. Paty Sartori, seja bem-vinda. A nossa super seguidora do Pãozinho Diário. Rita Costa. Rita Costa, seja bem-vinda, minha querida. Rafael, Rafaela, Isabela e Jéssica, de Pinheiral, Rio de Janeiro. Rafael, Rafaela e Jéssica, de Pinheiral, Rio de Janeiro. Sejam bem-vindos. Acertei tudo, hein? Wagner Iag. Wagner Iag, um abraço, meu querido. Seja bem-vindo, drinqueiro. Vanguard Live. Vanguard Live, DJ Kiko. Você acha que eu esqueci seu nome, né? Seja bem-vindo, meu querido. Lucas Renaldini. Lucas Renaldini, seja bem-vindo. Uhul. Família Botelho, Larissa, Wander, Antônia, sejam bem-vindos. Larissa, Wander, Antônia, sejam bem-vindos. Fabrício Lucas. Fabrício Lucas, seja bem-vindo, meu querido. É, Fabrício está perguntando se a gente tem alguma receita de chope de vinho. Temos sim, Fabrício. Já tá aí na lá, já tá aqui disponível no canal, já tem uns dois meses, né? Né, Camagrão? José Raimundo, boa noite a todos do Manual do Churrasqueiro. Manda um abraço Zé. Pra minha esposa, Mônica. Um abraço, Mônica. E Zé Raimundo. Isso. E meu neto, Miguel. Um abraço, meu queridinho Miguel. Adoro criança. E pra filha dele, Michele, todos de Caxias do Sul. Michele, todos aí de Caxias do Sul. Um abraço pra vocês, viu? Richard e Andréia, de Maringá. Richard, um abraço, meu querido. Osvaldo, de Rio Preto, São Paulo. São José do Rio Preto, São Paulo. Um abraço, Osvaldo. Mauro Santos. Mauro Santos, um abraço, meu querido. E aí, o Mauro Santos é o pessoal lá do Ceará, que é o Mauro, a Micaele e o Kelvin. Um abraço, Mauro, Micaele e Kelvin, Ceará. Gebiral. Gebiral, um abraço, meu querido. Duarte, de Portugal. A turma tá firme. Duarte, Portugal, seja bem-vindo. É, Vânia Silva, de... Vânia de Belo Jardim, Pernambuco. Vânia Silva, Pernambuco. Odimar Dias. Odimar Dias. Nosso querido Kardec, tava sumido. Kardec, seja muito bem-vindo, meu querido. A turma tá em peso hoje, hein? Zé Henrique. Zé Henrique, sumidão. Seja bem-vindo, meu querido. Zé, eu converso com ele quase todo dia. Ele é sumidão. É o Zé Rocha que é sumido, né? É o Zé Rocha que é sumido. Zé Henrique, nosso querido lá do Zap. Um abraço, Zé, meu querido. Sua encomenda não chegou ainda, Zé. Vou fazer o que? Uma live de... Achei que ia chegar pra live de hoje, mas não chegou. Quando chegar, nós vamos fazer a live aqui dançante, né? Tem que ser uma live dançante. Com as luzes piscantes. Marquinho Andrade. Marquinho Andrade, seja bem-vindo. E pros filhos, Pedro Henrique e Ana Beatriz. Pedro Henrique e Ana, sejam bem-vindos. Família Elion. Elion, Elion Júnior. E meu querido Miguelzinho. E a esposa. Luciana. Nossa querida confeiteira de mão cheia. Um beijo, família.
Beijo, Lu. Beijo, Miguel. Elions. Josefa Santana. Josefa, um abraço, minha querida. Nájila Gonçalves. Nájila, beijo. Família Humberto, Marilene e Matheus. Família Leôncio, beijo. Meus queridos. Ele já colocou aqui, contagem regressiva. É. Tá chovendo, viu, Nair? Abril tá chegando. Murilo Ambrosio. Murilo, um abraço, meu querido. Sandro Domingos. Sandro Domingos, seja bem-vindo. Rafael, da Auto Luxo Veículos de Volta Redonda. Rafael, Auto Luxo Veículos. Dona Cina. Minha mãe, Dona Cina. Beijo, mamãe. Ei, velhinha, gente boa. Carlonei Ferreira, de Rio Branco do Acre. Carlonei, um abraço, meu querido. Roseli Ferreira. Roseli, um abraço. Nosso querido Vaguinho Churrasqueiro. Grande Vaguinho Churrasqueiro. Espero que você continue com o seu canal, que você é um cara top. Quem não conhece o Vaguinho Churrasqueiro, pode entrar no YouTube aí. Inscreve no canal desse cara, que o cara é top, viu? Um abraço, meu querido. Seja muito bem-vindo aqui à nossa live. Ah, tá. O nome da Adoro mamãe. Você, viu? O nome da mamãe do Leonardo, que eu saudei, é a Dona Zaida. Mande um abraço pra ela aí. Dona Zaida. Aqui tem até uma rua, né? Zaida Rodrigues, aqui na nossa cidade, né? Um abraço, Dona Zaida. Ai, que delícia. E diz que amanhã eles vão seguir pra almoçar lá em Canela. Ai, que delícia. Ô, lugar massa, né, cara? Um abraço, família. É. Vou morar aí, viu? Me aguardem. Ai, o Mauro tá pedindo o nome daquele livro, seu, de drinks. Ai, meu Deus, agora eu não lembro o nome dele. Aí, tá difícil agora, hein? Depois eu vou lá e busco. Tá. Manuela Souza. Um abraço, minha querida Manuela. E pras primas Isabela e Rafaela. Isabela e Rafaela, um abraço, família. Câmera Guel, preciso da sua... Mais alguém? Tá terminado. Beijinhos pra família, que eu bato papo sempre no zap. A família do Anderson, então, pra esposa dele, Ilana. E pro filho Felipe. Um abraço, família. Miro Guerra. Miro Guerra, um abraço. E pensa... Miro Guerra tá lembrando aqui das famílias, né? Os falecidos lá da tragédia de Petrópolis. Abraço a todos que estão passando por esse momento tão difícil. E que Deus esteja presente com todos eles aí. Faremos a nossa doação, né? Faremos Cleiton a nossa doação. Cleiton Macedo, um abraço, seja bem-vindo. Vaguinho colocou aqui, continuo com o meu canal e você é o meu incentivador. Já passei de 2.000 inscritos. Você vai longe, Vaguinho. Um abraço, cara. Seja muito bem-vindo à nossa live. Você é meu parceiro. Igor Chiuna, seja bem-vindo. Fabiano Vieira, seja bem-vindo. Guilherme Júnior, seja bem-vindo. Ivanira, seja bem-vinda. Ivanira. Super Alexandro. Alexandrão, gente boa. E nossa querida Yasmin. Beijo, família linda. E eu vou no WC, por De favor. Novo? Já começou? Desliga aí. Começou já, gente. Vai escutar o xixi. O homem já começou, gente. Meu Deus. Queridos, deixa eu avisar pra vocês aqui hoje. O que é que a gente está preparando aqui para vocês? Inicialmente, o nosso primeiro churrasco, eu não sei se vai ser o primeiro churrasco, é um churrasco de colchão mole. Algumas conhecem como colchão mole, outros conhecem como chão de dentro. Uma carne muito gostosa, muito macia, que acredito que hoje, como está tudo muito caro, é uma carne com preço mais acessível, e que a gente consegue fazer um delicioso churrasco com ela. E vai ter frango, meu bem? Vamos fazer frango. E o frango é o que hoje? Tô silenciado. O que vai ser o frango? Olha, esse ligou. Ligou. Muito bom, Câmara Guel. E vamos ter churrasco de frango também. O frango vai ser o quê, meu bem? Já vou aí, Câmara Guel. Conversar com o pessoal. Ele quer fazer... ele que quer falar, viu, gente? Que homem chato. Ai, meu Deus do céu. Pessoal... Nossa, por favor, falem aqui se o áudio está alto aí, se a música está muito alta. Vou até baixar um pouquinho aqui, né, pra gente interagir mais. Mas se ficar muito baixo, você me fala aí. Bom, vou fazer aqui hoje um churrasco de carne bovina mais barata, como tá aí no título, né? Vamos fazer um colchão mole no espeto, casqueado, um trem top demais. Top, top, vocês vão adorar. Eu tô sentindo falta da outra tábua. Acho que tá lá dentro. Ah, eu vou lá buscar. Vamos fazer aqui uma coxa de frango.
que é um churrasco barato. É um churrasco barato, mas que é muito top também. E na coxa de frango, eu vou ensinar técnicas para você fazer um negócio assim diferente. Muito bom. É, vamos fazer aqui um drink sem álcool. Vamos fazer um drink e mais dois drinks com álcool, tá? Um com jurupinga, homenageando aqui as nossas mulheres que acompanham a nossa live, tá? Esse é muito top, vai ser jurupinga. Nós vamos colocar um limão, menta, ó, vocês vão adorar, viu? É top das galáxias, as mulheres amam. Beleza, pessoal? Eu vou dar só uma olhada no braseiro aqui. A gente tem que fortificar o braseiro, né? Pra gente fazer aqui uma... Ixi! Vamos dar uma mexida no danado aqui. Aí. Pra na hora que a gente começar o churrasco, o braseiro tá fortão. Aí vai a dica, né? Aí. Se você já quer um churrasco, já arregaçando de início, acenda a sua churrasqueira entre 30 e 1 hora antes de começar o churrasco. Essa dica é sucesso garantido para o seu churrasco, beleza? A minha churrasqueira já foi acesa, cerca de 30 minutos. Já está bem acesa a primeira cobertura. Vou jogar mais uma cobertura de carvão para garantir que vai estar muito forte na hora que eu jogar a carne, beleza? Aqui, ó, segunda cobertura de carvão. Vou só ajeitar o carvão aqui. Em cima do braseiro, né? Pra ficar legal. Aê. Certo. Ok. Só vou lavar a mão aqui por causa do carvão, câmera girl. Pessoal, o que eu vou fazer inicialmente aqui? Antes de qualquer coisa, eu vou marinar as nossas coxas de frango aqui, tá? Então vamos lá. Você vai marinando, eu vou dar um alô pro pessoal do Instagram. Beleza. Pícaro Parapente, Gertrudes, Gil Pedrosa, Miro Flá. Isso aí, amigo. Murilo Ambrosio. Disseu. Seja bem-vindo, Disseu. Jaqueline Pereira. Pessoal, nós vamos marinar antes de começar o churrasco, que é a nossa coxa de frango. Por que que eu escolhi coxa de frango? Porque é uma carne muito boa para churrasco. Ela sofre muito preconceito no churrasco, porque as pessoas acham que lá próximo do osso vai ficar cru, fica ruim e tal, a carne fica crua. Mas essa carne aqui é muito top e é muito mais barata que os outros cortes, né? Então hoje vai ser com coxa de frango. Então vamos lá. Primeiro passo, nós vamos temperar para marinar a nossa coxa. Vou usar aqui sal grosso triturado. Tá saindo lá, Camarão? Sim. Então vamos lá. Sal grosso triturado, hein? Coloque uma quantidade maior pelo seguinte. Nós vamos marinar por pouco tempo. Tá? Então a gente quer um efeito melhor aí de sal, né? Isso aí. Clésio Silvano, seja bem-vindo. Um abraço, Clésio. Ivanete Lima e o esposo dela, Rodrigo, e o filho Fernando, também sejam bem-vindos. Um abraço, família. Silão e todos de Votuporanga, São Paulo. Um abraço, Silão. Paulão de Carbonita. Paulão, tá sumido, hein? Paulão velho tá sumido. Lídia da Silva, de BH. Pera aí, esse microfone meu que tá tudo embolado aqui, câmera. Eu só vi que ele encostou no meu pescoço aqui. Lídia, um abraço, BH. Seja bem-vinda. Nossa querida Angélica Guzzo. Beijos,
Um abraço, Angélica e Ângelo, casal top 10. Alice Bezerra, da Bahia, e colocou aqui, amo seus drinks, obrigada, Alice. Um abraço, Alice. Fabiano Vieira, diz que o som e o vídeo tá tudo ok. Um abraço, obrigado, Fabiano. Luciano Moura. Um abraço, Luciano. Clécio Silvano, hoje já fiz o meu churrasco, ficou top, me inspirei em você. Obrigado. Obrigado, obrigado, meu amigo. Vou falar agora aqui. Cláudio Fernandes, seja bem-vindo. Francisco Rogério, de João Pessoa, cidade linda. Pessoal, tempero é a gosto, né? Sempre, né? Mas vou dar uma sugestão aqui. Você pode seguir, modificar, incrementar ou alterar, né? Tempero tem que ser de acordo com o que você quer comer aí. Já colocamos o sal grosso triturado. Agora nós vamos colocar uma pitadinha de cebola em pó. Tá? Aí, mais um pouquinho. O pessoal tá me ouvindo agora? Esse também baixinho. Eu liguei e desliguei aqui. O meu ou o seu? O meu. É Cláudio Fernandes, que eu saudei agora há pouco. Outro baiano. Seja bem-vindo. Açafrão da terra. Uma boa pitada. Angélica Gus diz que ama coxa de frango. É top, né, Angélica? Top, top, top. Vamos usar aqui a páprica picante para picar tudo, né? Oh, meu Deus! Só quem acompanha já sabe aqui o ânimo da gente, né? Ó, Clésio, que satisfação, gente. Meus churrascos melhoraram muito após eu seguir os seus vídeos. Que bom, meu amigo. Obrigada, Clésio. Satisfação, viu? Saber disso. Sofia 1238 de Santo André, São Paulo, pergunta do cardápio de hoje. Então, de churrasco hoje, Sofia, a gente vai de coxa de frango e coxão mole no espeto, ok? Agora, pessoal, vamos colocar aqui, ó, azeite de oliva. Bastantes fios de azeite aqui, ó. Meu bem, entrou hoje de novo, Flávio Campos. Seja bem-vindo, Flávio. Ô, Flávio, Zeca do Urubu. Um abraço, meu querido. Seja muito bem-vindo, viu? Tô com inveja de você, viu? Nessa vida boa aí da reserva. Tá afim de ficar igual você aí. Importante ser feliz, né? Vou misturar aqui, pessoal, ó. Pra deixar bem legal, bem marinado. Tá? Alan Mariquito de Sumidouro, Rio de Janeiro. Seja bem-vindo. Um abraço, Alan. Aí, pessoal. Experimente o sal. Tá bom. Drinks de hoje, Sofia. A gente vai de drinks com álcool. É, Lagoa Azul com camada cremosa. E Jurupinga com licor de menta. Isso. E o sem álcool eu acho que é de limão com refrigerante de limão também. Isso. Camaraguel, você tá inteligente demais, Camaraguel. Vamos deixar marinar agora, pessoal, por 20 minutos, tá bom? Também estávamos com saudades de você, Paulão, que todo sábado nos prestigia, tava meio sumido. Abraços para você, para a esposa e pro Luquinhas também. Ô, Camaraguel, esse som tá alto, não? Ô, pessoal, o Thiago tá bem preocupado se o som tá alto. Tá incomodando vocês a música ambiente aqui? Ai, Paulão, tava de Covid. Ai, Paulão, que pena. Paulão. Mas agora tá tudo bem, né, Paulão? Vamos fazer o primeiro drink, né, Camaraguel, agora? Limpar a tábua aqui. Murilo disse que você tinha que ter participado do churrasqueado da competição Agisal, que é a do Alex Andréas, não é? É, foi agora recente, né? Como é que chama o nosso amigo aí? Murilo Ambrosio. Ô, Murilo, o que acontece, meu amigo? Na verdade, o concurso, né, é pra churrasqueiros que não tem publicidade, né? A gente já tá no YouTube aí e tal. O Churrasqueada já é nosso parceiro, né?
assim, já é nossa amiga. Eu acredito que a oportunidade para as competições são para as pessoas que ainda não têm esse vínculo. Exatamente, com mídia, né? Com então, mídia e tal. Então, assim, eu acho que vamos deixar para uma próxima aí, talvez, né? Mas, assim, legal, cara. Top demais. É, Margot. Oi, sou a Margarete de Franca. Gosto muito de vocês. Obrigada, Margarete. Seja bem-vinda. Um abraço, Margot. Cleiton Macedo, hoje para assistir a live estou preparando torresmo na airfry, inspirada no seu vídeo, e granada gelada. Granada. Pessoal, vou trocar a luva aqui, porque vou agora trabalhar com drink, né? E por mais que a gente lave a luva, fica com cheirinho, né? De carne. Então vamos trocar aqui, pra gente fazer um drink legal aqui para vocês, com jurupinga. Gilmar disse que ainda não tinha visto o vídeo com coxa de frango, e essa é top, viu, Gilmar? Assiste o vídeo, viu? Top, top, top. É, Sofia hoje disse que fez churrasco de fraldinha com alho. Ai, que delícia. Esse vídeo aí vai estar no ar no mês de maio, né? Fraldinha? Acho que é fraldinha. Fraldinha antes, com não. Alho, né? Mês de maio, eu acho. Tem tá feio aqui. O negócio aqui tá igual a indústria. É, não, mas é porque a gente tem que contar a história pro pessoal, porque senão o pessoal às vezes vai ficar falando só assim, pô, faz vídeo, para de fazer vídeo. Gente, o que que acontece? É, às vezes a gente fala pra vocês a questão das datas dos vídeos... É porque normalmente eu e Thiago já trabalhávamos com uma distânciazinha dos vídeos, tipo, era mais ou menos uns 30 dias pra frente, 30, 40 dias. O vídeo que a gente grava hoje vai ao ar daqui 30, 40 dias pra vocês. Acontece que abril a gente vai tirar férias. E aí a gente vai tirar férias em abril, a gente vai receber meus irmãos aqui em casa. Então a gente quer ficar na folga, né, meu bem? Então, a gente está antecipando um pouco as gravações. Então, na verdade, a gente está bem para frente. Hoje, a gente gravou vídeo que vai ao ar em maio ainda. Então, a gente está correndo para a gente aproveitar um pouquinho abril. Tirar férias, né? Por tá, isso pessoal, que está tão longe, viu, gente? Vamos fazer aqui agora um coquetel com jurupinga, menta e limão. Coisa leite condensado também, né? Coisa top das galáxias. Vocês vão adorar. Vamos lá. Abraços para o Cláudio Fernandes e para a esposa dele, a Beth. Sejam bem-vindos à nossa live, viu? É a Alice, que curte seus vídeos, é de Bom Jesus da Lapa, Bahia. Hoje estamos cheios de baianos aqui na nossa live. Obrigada, gente. Beto diz que a imagem está um pouquinho embaçada. Não, acho que pra nós aqui tá ok. É, eu vou dar uma conferida na câmera ali, mas eu acho que tá ok. Mas eu vou dar uma olhada assim mesmo, tá? É, Zé Rocha entrou. Zé Rocha, ficamos preocupados com vocês aí durante a semana e não consegui um retorno seu. O Zé Henrique também ficou muito preocupado, porque são nossos queridos aí de Petrópolis, graças a Deus. Como está aqui na nossa live, sei que está tudo bem aí com você. E todos aí de Petrópolis, sei que é um momento difícil. Mas o que puder contar com a gente para ajudar, estamos aqui, viu, Zé? Um abraço, meu querido. Para o Zé Rocha, que está em Petrópolis. Tem parentes também que moram em Petrópolis. É um momento difícil para eles, mas Deus está sempre junto, né, meu bem? Deus está aí para acolher a todos e dar o conforto necessário a todas as famílias. Rodrigo Carreiro, seja bem-vindo à nossa live. Ah, o Emerson e Elizabeth, nossos vizinhos aqui. Sejam bem-vindos, Emerson e Elizabeth, nossos vizinhos aqui. Duas casas aqui do lado, né? Vai sentir o cheiro. Daqui a pouco o cheirinho tá chegando aí, Emerson. Um abraço, família. Sejam muito bem-vindos, viu, sempre. Juscelio Andrade, seja bem-vindo. Pessoal. Olha o Kardec, meu bem. Pensei que vocês iriam vir em Fortaleza, mais precisamente em minha casa. Com certeza seria muito bem recebidos por mim, minha esposa e minha filha. Top, Kardec, hein? Não vai faltar oportunidade, porque, na verdade, conhecemos o Nordeste praticamente todo, mas não conhecemos Fortaleza. Só faltou Fortaleza. Faltou Fortaleza para a nossa viagem de Nordeste aí. Dos estados que já conhecemos, ainda não conhecemos Fortaleza, mas não vai faltar oportunidade, viu, Kardec? Ô, pessoal, primeiro passo para o nosso drink agora, com jurupinga.
Esse drink aqui é muito top, gente. Nós já testamos, deu certo, por isso que nós vamos fazer na live, tá? Vamos colocar gelo na nossa taça. Vamos usar uma taça Martini. Capacidade 200 ml, tá? Top, pois, mano. É, Paulão, você acredita que hoje ele vai começar com o drink dele? Paulão tá lá reclamando que deu o drink da câmera, Gel. Qual que é o seu mesmo, Camargo? Meu, não sumiu na água azul, Camargo. Ah, então tá. Ele tá nem lembrando qual é o meu drink, gente. Tá bem, não. Então vamos lá. Vamos mexer aqui com a colher bailarina pra gelar a nossa taça. Deixa eu tirar um pouquinho de gelo aqui, que tá muito, muito gelo aqui. Aí. Gelar a nossa tacinha. Ó, a fumacinha saindo aí, Camargo. Tá quente, né? Tá quente, né? Elizabeth Ribeiro. Muito lá. Obrigada. Um abraço, Elizabeth. Sempre em nossas lives, muito obrigada. A fumacinha saindo aí, ó. É o calor. Rocha colocou, nasci aqui, mas dessa vez foi demais, gente. Dei sorte porque estávamos esse dia em casa. Obrigado, casal. Caramba, viu? Juscelio Andrade. Juscelio Andrade, sou da sua terra, Thiago. Um abraço, Célio. Carlos Pedro Cesário. Thiago, gostaria de saber se posso usar no coquetel outro refrigerante. Porque não consigo achar o Pink Lemonade na minha cidade, sem álcool. Obrigada. Ô, amigo, se você achar aí o Guaraná Jesus... Ah, é, gente. Descobrimos um agora que é, inclusive, um refrigerante da Coca-Cola. E ele tem esse nome, Jesus, ou Jesus. Não sei. Ele é do Maranhão, né? Nasceu no Maranhão. Guaraná Jesus, o Jesus... Ele é rosinha igual o Pink Lemonade. E o sabor muito parecido. A diferença é que ele não é cítrico. Mas ele tem um sabor tutti-frutti. É muito parecido com o Pink Lemonade, viu? Muito top, viu? Pode pegar. Só tá aqui com a gelo, né? Ai, cacete. Anderson Gonzalez, a carta com queijo que o Thiago fez hoje é top demais. Vou fazer no próximo churrasco. Top. Delícia, gente. Vídeo que valeu, tá fora o canal hoje. Delicioso. Rodrigo Carreiro, só tenho a agradecer. Depois de ver os vídeos, a família só pede pra eu fazer os drinks. Então vamos aqui agora... Taça gelando, vamos aqui agora para a coqueteleira. Gelo, né? É, Micael Mieres também tem um canal, pediu para eu deixar um abraço aqui para ele, o canal 102 Negão. É isso aí, um abraço, meu querido. Uma pá de gelo. Aê, dá-lhe gelo. Oi. Fernanda Silva, boa noite. Boa noite, querida Fernanda. Pessoal, vamos lá. Pega esse limão aqui pra mim, Camargo, que eu tô cansado de andar pra lá pra cá. É. Isso, obrigado, meu bem, minha querida. Um beijo só o bafo de cachaça, né? É importante ser feliz. Vamos usar. Sei não. Vamos usar aqui um limão Tahiti, vamos partir ao meio. Não, tomei meu remédio, não esqueci. É, toma aí, Camargo. Vamos espremer aqui metade de um limão na... Peraí, deixa a moto passar. A moto passou aí, ó. Moto de trilha. Uma hora dessa? Ah, pelo amor de Deus, cara, fazer uma trilha uma hora dessa. Deu pra ir lá pra serra, fazer a trilha. A serra aqui do lado, né? Que tá subindo a serra. Vai com Deus. Ô, Paulão, Dona Cine entrou aí, saudou a gente, mas eu acho que saiu, ela tá jogando buraco hoje, Paulo. Aí ela assiste a live e joga buraco ao mesmo tempo. Vamos espremer metade de um limão Tahiti, equivale a 15 ml, aqui diretamente na taça. Aí, ó, vai danado. Limão não quer morrer não, viu? Tá resistindo aqui. Tá aqui, limãozão. Vamos colocar aqui agora a nossa jurupinga. Pra quem tem dúvida ainda, já toma jurupinga, tem 20 anos, mas não sabe o que é jurupinga? Eu tomo, tem 20 anos, não sei o que é. Jurupinga é o seguinte, pessoal. É uma bebida que começa... Deliciosa. É, pra começar, é muito gostosa. Ela começa com a fermentação da uva verde pra virar vinho. E quando ela tá fermentando, e todo mundo feliz, né? as uvinhas felizes lá, vou virar vinho. Aí o camarada chega e joga pinga ou cachaça lá dentro, interrompe a fermentação, aí faz a infusão e vira jurupinga.
tá? Essa que é a Jurupinga. Nós vamos colocar aqui, ó, 50 ml de Jurupinga, tá? E dá-lhe Jurupinga. Pensa num negócio sensacional. Então, não precisa de açúcar aqui, porque ela é bem docinha. Tá bom? Que vai aqui agora? Nós vamos colocar 30 ml de licor de menta. Pensa no licor, gente boa e fortão. Esse cara aqui é igual eu, gente boa e fortão. Só não tem barriga. Nós vamos colocar, quantos ml que eu falei? 30. Rodrigo Carreiro, sempre quis fazer drinks com Jurupinga, mas não sabia que dava. Mais um novo para aprender. Isso é top, e viu? E vem receita nova no canal. Isso é top, com top. Jurupinga. Gente, top, todos top, que top. Fizemos ficaram perfeitos. É top demais. O sabor da Jurupinga é muito agradável. Para quem gosta de cachaça, vai amar a Jurupinga. E quem gosta de cerveja, prepara o drink e toma cerveja também. Vai amar a Jurupinga também. 50 ml de leite condensado, já tá gelado. Beijos pra Nilde. Nilde tá lá assistindo junto com a Dona Cina. Beijos, minha querida. Minha querida Nilde. Beijos, Nilde. Obrigada por ficar aí tomando conta da Dona Cina pra gente. Aê, obrigada, viu? Muito top, minha querida. Um abraço, viu? Na hora do aperto, Nilde, tá lá. É, saudade de você, viu? Eu amo leite condensado. Vamos fechar aqui, legal. E ó. Ah, tá. Pra quem tem dúvida, como segurar a coqueteleira? Esse tipo de coqueteleira, né? Que não tem copo. Pega a sua super mão aqui, ó. Abraça a tampa e o copo. Pega o dedo polegar, segura a tampinha. E esse dedo mindinho, você apoia aqui embaixo, ó. E ó. Aí você pode sacolejar, fazer graça. Ficar feliz, ficar triste. Igor de Souza, de Criciúma. Muito obrigada, seja bem-vindo à nossa live. Val Baiano, de Presidente Prudente, também seja bem-vindo à nossa live. Isso aí, ó. Cerca de 30 segundos, né? Faltou um pouquinho, né? Você tá 30, não, filho. Tá assim, tá doendo hoje, né? Importante ser feliz. Aí, ó, só que a mão gelou bastante. Olha só, pessoal, chega a formar gelo na parte externa. Gelo na parte externa da coqueteleira, viu? Extremamente gelado. Vamos lá, vamos servir no coquetel, né? Vamos pegar aqui o nosso, a nossa taça. Vamos dispensar o gelo. Vou pegar aqui uma papel toalha, né? Vamos enxugar aqui. Parte interna e parte externa. Pra gente ter um drink bem sofisticado aí, né? Vamos lá. Abraços pra João e Maria de Juazeiro do Norte. Um abraço, família. João e Maria. Vamos tirar aqui a tampa primária, tampa secundária. Opa! Vou pegar aqui um... Nossa, a água aqui... Quase cair. Pegar o coador estreno aqui. Ô, Camaguel, tem que enxugar aqui, viu? Vou enxugar agora. Quase deu um acidente aqui. Esse é hilário. Pessoal, vamos fazer dupla filtragem. Tô usando o coador estreno na coqueteleira. Tem e gente mais... do Instagram que conhece o refrigerante Jesus. E falaram que aí, tem ó. Jesus mesmo. E aqui, ó. Vamos filtrar. Coquetel cremoso, hein? Olha só que maravilha, hein? Com Jurupinga. Esse nós não temos no canal ainda, Camaragão. Tem que fazer. Ok. Acho que tinha que secar aqui, Camaragão, também. Calma. Com a, um pano, né? Eu vou lá buscar. A tragédia aqui foi quase certa hoje. Já pensou cair ao vivo? Já pensou? Que cena, meu bem. Que cena terrível. Pessoal, vamos pegar aqui o limão
Vamos tirar uma fatia, né? Pra gente decorar a taça. A outra metade do limão. Partir aqui ao meio. Dar um piquezinho na base. Colocar pra decorar. Tá aqui. Drink de limão, jurupinga, menta e leite condensado. Que delícia, hein? Ó. Por favor, Camaguel, vem experimentar. Isso aqui é incrível. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Se você não experimentar rápido, eu vou tomar tudo. Ah, não. Vamos pedir pra eu secar o chão, agora que eu vou experimentar rápido. Topzera. Olha, gente, que coisa mais linda. Top, mais top. E deve ter ficado perfeito, porque todos os drinks que a gente faz com menta ficam sensacionais. Top, mais top. Incrível. Tem condição, trem desse, não. Agora, pessoal, vamos pegar, gente, aqui. Essa refrescância do licor de menta é deliciosa. Guarda pra mim lá, Camila, por favor. Guarda. Edney Rondini, boa noite, amigo. Adoro as lives de vocês, são ótimos. Isso demonstra que basta apenas ter talento e simpatia para ser genial. Obrigada, Edney. Boa noite pra gente, bom dia pro Japão, bom dia, Alberto, seja bem-vindo à nossa live. Nice Félix, boa noite. Estou sempre acompanhando e fazendo os drinks que passa. É muito bom. Agora eu gostaria que você nos ensine a fazer um drink para diabéticos. Obrigada. Desejo sucesso a vocês. Ah, então conversa aí que é legal. Vamos lá, Nice. Eu sou diabética. Sou diabética insulino dependente há 13 anos. Na verdade, algumas das receitas, basicamente eu tomo, experimento, mas não tomo incompleto. E a maioria das receitas que Thiago faz para mim, normalmente, às vezes, quando precisa colocar açúcar no meu, não coloca. Às vezes, a receita para vocês tem uma quantidade de leite condensado. Quando o Thiago prepara para mim, ele reduz a quantidade. E, às energético vezes, sem açúcar, vai o né? energético. A gente opta por energético sem açúcar. Refrigerante sem açúcar. Refrigerante é feito com refrigerante sem açúcar. Então, nós temos receitas no canal. Ela não está especificamente com esse título como drink para diabéticos, mas eu tenho diversas receitas no canal com baixíssima quantidade de açúcar, tá? Inclusive hoje ele vai fazer uma aqui para mim, que sou diabética, vai passar a receita para vocês como a receita original e quando ele prepara aqui para mim, ele sempre diminui na quantidade. E antes de começar a live, remedinho, porque senão eu não posso tomar. Isso aqui é incrível, hein? E a Nice Félix, ela é de Orobó, Pernambuco. Robson Loubaca, parabéns. Vocês, como sempre, são demais. Mande um abraço para Porto Velho, Rondônia. Abraços para todos aí da região norte, especificamente de Rondônia. Sejam bem-vindos. Abraços para o Paulo e para Naila. Sejam bem-vindos. Nice Dias, de Salvador, Bahia. Pessoal, vamos já espetar a nossa coxa, porque a coxa demora um pouquinho para assar. Então já vamos colocar na churrasqueira. Vou usar um espeto simples. Vou fazer esse aqui, ó. Vou pegar aqui, espetar aqui de lado, ó. Ah, vou buscar pano de prato, porque eu falei que ia buscar e esqueci. Rente com osso. Cuidado com o microfone aí, Camaguel. Que Camaguel conversa muito, o microfone fica aberto. Lá dentro, lá, xingando o cachorro e tal. Ok, vamos colocar aqui, ó, a 60 centímetros do braseiro, que já tá forte, para a gente começar o nosso preparo. Eu vou deixar aqui cerca de 4 minutos de um lado, 4 minutos de outro lado, depois vou virar com essa parte do osso voltada para baixo. Depois eu explico por que para vocês, tá? Na hora que eu virar ali. Deixa eu lavar a mão aqui e já volto para a gente continuar. Vamos lá. Aí. Não se sintam abandonados, viu? Já tô voltando.
Deixa eu só lavar aqui, pessoal. Já vou fazer um outro drink, né? Enquanto ali a nossa carne tá iniciando aqui o preparo. Vamos fazer um outro drink aqui. Vou lavar minha tábua aqui. Ok. Não adianta, não vou tentar ler, porque eu não vou conseguir saber, porque eu estou sem óculos. Me perdoe, deixa a câmera legal chegar, viu? Para quem tá dando um alô aqui na nossa live, viu? Me perdoe. Então vamos lá, pessoal. Tomar um drinkão. Vou fazer o drink da câmera legal agora, né? Qual que é seu drink mesmo, câmera legal? Lago Azul, né? Ao invés de fazer com a vodka, você fazer com gin, mas aí... Não, então é gin Lago Azul agora, já mudou. Inclusive vai estar disponível no canal no mês de julho. Que não tem mais espaço, né? No mês de julho. Ô, Camargueu, conecta pra mim o liquidificador aqui. Eduardo Bartolo, seja bem-vindo à nossa live. Aí. Evandro Castro, de Itatinga, Ceará, seja bem-vindo à nossa live. Júlio César, de Camaçari, Bahia. É, vamos ver quem mais aqui. Rogério Gabuz, poderia desligar o microfone, que vai ter um falacinha do cofre. Pois é, Angélica. Ai, meu Deus. Só não tem cofre aqui, né? Camaregão, já que o drink é meu, vamos tomar esse trem logo, né? Topzera, hein? Crê em Deus, pai. Crê em Deus, pai. Ivone Santana, de Mossoró, Rio Grande do Norte. Isso é top, viu? Nossa, que delícia. Zé Henrique já colocou lá, ó. Toyota 72. Já chegou. É, vamos ver quem mais aqui. Gertrudes colocou leite condensado diet, adoçante natural. É isso aí, Camaregueu. Moderação sempre, intercalar com a água. Copinho de água já tá aqui, Gertrudes. Eu vou mostrar pra você. Vamos lá pro drink Lago Azul da Camaregueu. Vamos virar aqui a nossa coxa, né? Aí. E vou ajeitando. Pessoal, primeiro passo, gelar a nossa taça. Nós estamos aqui a taça Imperatriz. Ela é linda, eu adoro. Ela é mais tubular, cai muito bem para a nossa proposta de hoje, que é um drink com camadas, tá bom? Então nós vamos fazer aqui uma gin tônica. Não, é tônica, é, né? É tônica. Não, ela não é tônica não, meu amor. É Lagoa Azul, não tem tônica. Ah, é tônica, é Lagoa Azul. Vou fazer uma gin tônica Lagoa Azul. Nós substituímos água tônica pelo refrigerante de laranja, de limão, né? Não tem. Opa, cuidado aí. Refrigerante de limão com a camada cremosa. Vamos lá. Gelar nossa taça. Tem capacidade para 570 ml. Enquanto você vai fazendo aí, deixa eu dar os recadinhos que chegaram aqui. Nájila Gonçalves, de Salvador, muito obrigada. Seja bem-vinda à nossa live. Leonardo Araújo, seja bem-vindo à nossa live. Ele é de Viçosa, Minas Gerais. Mineiros como a gente. Paula Alves, de Campos de Julho. Amo as receitas de vocês. Sou apaixonada por drink. Seja bem-vinda, Paula. Fabrício Lucas e a esposa dele, Juliane. Sejam bem-vindos à nossa live. Anderson Gonzalez, nosso querido seguidor, meu amigo de WhatsApp, como em todas as lives, deixou a sua contribuição aqui pra gente no chat. Muito obrigado, obrigada, amiga. Anderson. Saiba que com certeza vai fazer alguma família feliz. Especificamente esse mês que a gente teve esse problema aí com Petrópolis, nossas próximas doações é pro pessoal de lá. Então saiba que sua contribuição veio em uma boa hora. Para quem não sabe, as contribuições que recebemos no chat da live, 100% das contribuições nós direcionamos para as pessoas que necessitam. Então, mais uma vez, Anderson, muito obrigada. Pessoal,
a nossa carne aqui agora, né? A nossa carne de frango. Dá espaço aqui, Camarão, só para eu explicar aqui. Bom, já selamos aqui dos dois lados. O que, que eu vou fazer agora? Vou colocar um espeto duplo. Aqui, ó, espeto duplo, tá? Porque não tem espeto giratório. Na verdade, eu tenho espeto giratório, só que ele tá guardado porque eu detesto espeto giratório. Vou falar a verdade para vocês. Pensa num trem que eu não gosto. Espeto giratório, né? Mas cada um faz do jeito que gosta aí. A carne da coxa de frango, ela retém muito líquido no osso. Por isso que ela sofre preconceito. Também, até mostra bem pertinho lá, que dá pro pessoal ver o vermelhinho aí no osso. Tá vendo? Aí retém esse líquido aqui, ó. Que é a mioglobina, na verdade, né? As pessoas, tem sangue perto do osso e tal. Aí fica com esse preconceito danado com a coxa de frango. Então vou ensinar uma técnica aqui infalível. Você vai pegar aqui o osso, colocar para baixo. Em contato com o braseiro. Desse jeito aqui, ó. Aí como eu não uso espeto giratório... Segura aqui, Camarão. Você tem que fechar um pouquinho o espeto. Vou fechar, né? O espeto aqui, ó. Aí. Ixi, tá não, pera aí. Dá direito aqui. Não queima minha mão. Vou colocar aqui no meio. Pra ficar com o osso pra baixo. Pra assar o osso e drenar aquele líquido que fica perto do osso, tá? Vou deixar aqui um tempinho aqui, cerca aí de uns 15 minutos. Beleza? E vamos voltar pro drink. Vamos agora gelar nossa taça pra manter o drink geladinho por muito mais tempo. Tá bom? Não quer fazer isso aqui? Põe a sua taça no congelador da geladeira cerca de 8 minutos antes de começar o drink. Kelly que Castro hoje fez uma costela janela com as dicas do Thiago. Top, hein? Um abraço, minha querida. É, o Ederson Júnior, seja bem-vindo. Romero Pinheiro, seja bem-vindo também. Margarete, nossa querida, seja bem-vinda, Margarete. Um abraço, minha querida. Vamos deixar aqui a taça na reserva. E, inicialmente, vamos preparar aqui a nossa camada cremosa, tá? Então, vamos lá. É, Rodrigo tá preocupado se o drink não ficou forte com a menta. Por isso que a gente só colocou 30 ml, viu? Ficou top. Então ficou bem suave, de forma que você sente aquela ardênciazinha do licor, mas não ficou carregado. Ficou Eu tomei tudo. Muito suave. Tomei tudo. Aqui, ó, vamos para o nosso liquidificador agora. Vamos colocar aqui 4 pedras de gelo. Tá? Eu acho que só tem essa latinha aqui. Vou ter que bolar outro. Você fala o sem álcool? É. Tem certeza que lá dentro você não olhou se tem outra? Não tem. Depois Mas você olhou ou você quer que eu olhe? Depois você olha lá. 4 pedras de gelo. Vamos preparar a camada cremosa do nosso drink aí. O que que vai aqui? Nós vamos colocar aqui 50 ml de leite condensado, tá? Deixa eu pegar aqui o dosador. Copinho de cachaça, né? 50 ml. Não, pera aí. Vai ser por último. Opa, volta. Volta. Aê, rapaz. Nós vamos pegar um limão aqui primeiro. Não façam isso em casa, tá? Vamos partir o limão ao meio. Limão Tahiti. Vou espremer aqui, ó. A metade de um limão Tahiti. Equivale a 15 ml, tá? Escorregando, esse limão tá escorregando aqui. Ei, dureza. Pronto. Se fosse vídeo eu cortava, né? Mas ao vivo não tem jeito. Certo. Então vamos lá. Agora nós vamos pegar aqui o nosso Curaçao Blue, que é esse licor de laranja colorido com a cor azul. Vamos colocar 20 ml, tá? Vamos pegar o dosador. Não tem mesmo, amor. Vamos mudar, Camarão. Portanto, ser feliz. Vamos colocar aqui 20 ml de Curaçao Blue. É menos da metade do dosador.
Aí. Que tem a capacidade para 50 ml, tá? Agora 50 ml de leite condensado. Jogue o leite condensado em cima do danado do gelo. Para facilitar a sua vida aí, viu? Romero Pinheiro e a namorada dele, Silmara, sejam bem-vindos. Um abraço, família. Boa noite, Anderson. Ele disse que precisa descansar. Um abraço, Anderson. Fátima aí. Moreira, seja bem-vinda. Um abraço, Fátima Moreira. Sobrou aqui no copinho, ó. Oh, meu Deus. Vamos tomar, né? Nossa Senhora. Adoro. Antônio Oliveira, de Porto, Portugal, seja bem-vindo. Vamos bater o danado aqui agora, hein? Eu vou pulsar para triturar o gelo e vou deixar batendo por um pouquinho aí. Ó, a Toyota. Larissa, que esse limão é de tu, tá muito laranja. Ai, meu Deus. Quê? Larissa e Angélica falaram que esse limão aí é de tu, que ele tem o tamanho da laranja. Quanto deve bater? Até parar de... Até parar de quebrar o gelo. Quando você não ouvir o gelo batendo no copo, pode parar. Aí, ó. Tá certo, já. É, Margarete, hoje a gente já fez o primeiro drink, que foi jurupinga com licor de menta. E agora tá fazendo o meu Lagoa Azul, mas o meu Lagoa Azul com gin ao invés de vodka. Camada cremosa, com né? Com camada cremosa de limão. Pessoal, já vou jogar esse gelo aqui que sobrou aqui fora, que tava sobrando. Formou a água aqui, ó. Vamos drenar, tá? Aí, ó. Olha o tanto que sai. Tem que drenar. Lúcio Picanço, de Teresópolis, Rio de Janeiro. Seja bem-vindo. Um abraço, Lúcio. Bodinho Soldador. Quem conhece dos drinks é o Chapéu Virado. E bebe tudo também, né? Sobra Kardec, nada. O importante é ser feliz, Tiagão. É isso aí, Kardec. É isso aí. Importante ser feliz. Vamos lá. Vamos fazer os drinks, beber tudo e ser feliz. Margarete agora fez licor de figo. Gente, Margarete tira uma onda que eu vou te falar, viu? Aí tira onda mesmo. Pessoal, nós vamos colocar aqui, ó, 40 ml de gin. London Dry, que é aquele gin sem açúcar, né? Aí escolha a marca da sua preferência. Então vou usar o dosador de 50, faltando um dedinho. Aí. É, Jean Eder tá lá fazendo um granito. Barra do Zé Gotão, né? É. Danadão, véi. Clésio Silvano. Tiago, você já fez churrasco de miolo de acém? Dizem que é muito bom. Já fizemos. Muito top. Eduardo Maruyama, seja bem-vindo. Vamos lá. Pessoal, vamos colocar aqui agora o Curaçao Blue. 50 ml. Tá? Adoro essa música. Oh. Abraços, Paulão. Diz que vai precisar sair. Um abraço, querido. É uma pena não poder acompanhar, mas muito obrigada, Paulão. Obrigada, meus queridos. Chegamos aos 3 dígitos de seguidores aqui na live. Muito obrigada, muito gente. Top. Mais de 100 aí? Muito bom, hein? Pessoal, oh, agora fiquei feliz, motivado, hein? Vamos espremer aqui, ó, 15 ml de limão Tahiti, só que não tá cabendo aqui no negócio espremer. Então isso não é um limão. Vou espremer com a mão mesmo, hein? Isso é uma limanja, né, não? Não coube no espremedor, que era feito pra limão, que é esse aqui. Vamos com a mão. Raquel Pires, não bebo, mas agora fiquei com vontade. Mas Raquel, vai ter drink sem álcool.
pensa num drink perfeito. E a gente gravou esse drink também sem álcool. Então pensa numa coisa sensacional. Você que não bebe, gostou do visual do drink, gostou do sabor, temos a receita dele sem álcool também. Mas só vai pro canal final de abril. Mas vai ter no canal. Vou me incorporar aqui agora. Aê. A fatia que nós cortamos. Vamos partir ao meio. A gente usando a decoração. Maíra Reis, minha querida, sempre em nossas lives. Muito obrigada. Seja bem-vinda. Leandro Pedro, de Mundo Novo, Mato Grosso do Sul. Seja bem-vindo. Pessoal, vamos já estamos esquecendo, né? O refrigerante. Use o refrigerante da sua preferência. A única coisa tem que ser de limão, né? Precisa ser de limão. É. A marca você escolhe aí. Tem que estar geladão. Ai, minha nu. É porque tá muito gelado aqui, ó. É emoção, né, camarão? Vamos colocar aqui. Meus queridos Oliveira Autopeças! Nossos amigos ricos! É, só é rico mesmo. Beijo, meus queridos. Beijo, Bárbara. Abraços, Pablo. Minha querida Bebel, Bernardo. E todos os nossos outros queridos da família Oliveira Autopeças. Gu, Érica, seu Maurinho, tudo bem? Muito obrigada por todos estarem aqui novamente seguindo a nossa live. Sejam bem-vindos. Fizemos uma leve incorporada aqui agora para não perder o gás do refrigerante. Aí vamos colocar cuidadosamente algumas pedrinhas de gelo para sustentar a camada cremosa. Já tá bom. Aí, ó. Guarda aqui, por favor, Camila. Que mundice é essa, meu óculos? Ah, importante ser feliz. Não tô enxergando nada, não. Vamos pegar o liquidificador agora. Enxergando nada, não, gente? Vamos pôr o óculos, tá ligado? Aí, pessoal, você pode usar a colher bailarina. Nós vamos usar aqui uma colher de sopa, porque facilita a vida, né? Mas antes de tudo isso, já vou colocar o canudo. Tô utilizando aqui um canudinho retornável metálico. Já vou colocar o canudo para facilitar aqui a preparação do drink, né? O Rodrigo tá perguntando onde encontramos para comprar colher bailarina. Muito fácil, Rodrigo. É, na verdade, na internet, diversos sites vendem a colher bailarina. Inclusive, alguns vendem até a colher bailarina num mini kit. Às vezes vem colher bailarina com macerador e dosador. Então, tem diversas opções para você comprar aí. Mercado Livre, Amazon, Bebidas Famosas. Isso aí. Bastantes aqui, lojas aí que vendem a colher bailarina, viu? Vamos colocar aqui a colher inversa e amortecer com gelo para fazer a camada cremosa aqui, ó. Deu a primeira cobertura. O que nós estamos fazendo aqui, ó. Abandona a colher. Meu bem, acho que você pode tomar. Deixa eu tomar um pouquinho, que tá bem cheio. Pera aí. Não, mas que vai aqui, camarão. Você quer tomar, né, camarão? Tá bom. Aí, tá bom, senhor. Tá bom, já vai. Vai ficar mais bonito. É. Aí agora você segura aqui na base e vai girando até perceber que a camada cremosa começa a descer nas laterais. Antônio colocou uma coisa interessantíssima aqui, meu bem. Só um pouquinho. Desculpa. Nós vamos pegar aqui o limão, dar um piquezinho na base para decorar e colocar aqui na posição inversa ao nosso canudinho. Tá pronto. É lindo ou não é? Tá pronto, tá pronto. Aê. Instagram e YouTube. Digno de tirar foto, né, não? Top. Essa semana a gente gravou esse vídeo e eu até mandei uma foto pro meu irmão, falei com ele que eu tava treinando pro dia que ele viesse e que o dia que ele viesse ele teria que experimentar. Esse é top, viu, Beto? Teca de sarau. Drink de camadas, pessoal. Vamos pra uma dica. Vocês estão vendo que o canudinho tá lá no fundo. Então, se eu manter o canudinho lá no fundo e sugar, eu vou estar bebendo só a parte daqui de baixo, que é onde está gin e onde está o licor. Então, quando o drink é de camada, você tem que sugar e ir subindo o canudinho
de forma que você consiga degustar todas as partes do drink. Então eu vou sugar e vou subir para poder beber essa parte azulzinha e também a camada, ok? Vamos, Maria, morrer. Você vai querer, meu bem? Não, agora não. Ó, meu marido não vai querer, gente. Todo meu. Agora não, daqui a pouco. Segundo. Ah, bom, mais bom mesmo. Leidson Silva, seja bem-vindo à nossa live. Wanderson Oliveira, seja bem-vindo à nossa live. Maíra tá cobrando o nosso drink de chocolate. Quem sabe, hoje a gente faz o chocolate sem álcool, a gente precisa fazer um drink sem álcool. A gente ia fazer com refrigerante de limão, só que não temos refrigerante de limão gelado. O gelado que tinha foi esse que usou pro meu drink agora. Talvez a gente pense num chocolate, vamos ver. Então vamos descer nossa coxa de frango, né? Tem quanto tempo aí, Camarão? Marcos Carvalho do Sertão, seja bem-vindo. Marcão, um abraço. Um abraço, Marcão. Pessoal, vamos limpar aqui, ó, as pontas, a ponta do espeto para tirar o resíduo de cinzas, né? Aí, isso. Vamos Rodrigo perguntando se existe esse drink. Não é verdade, Rodrigo? Existe o drink original clássico, que é o Lagoa Azul. Esse a gente incrementou com a camada cremosa, mas o drink em si existe, viu? É, releitura, né? Isso. É melhor que o original, viu? O original já é incrível. Esse aqui é melhor. Vamos descer aqui, né? Nossa coxa de frango. Olha o Kardec, meu bem. Tem delivery? Mande 3 coquetéis desse aqui pra mim. Pagamento no Pix. Faz o Pix. Olha aí. Não temos delivery, Kardec. Margarete disse que semana passada ela fez um drink com bombom. Ficou muito bom. Aí a nossa coxa de frango, hein? Que delícia. Tá quente. Ah, sim, Rodrigo tá perguntando se o drink de chocolate tem no canal. No canal a gente tem alguns de chocolate, mas os que estão no canal todos são com álcool, né, meu bem? Não tem chocolate sem álcool no canal. É, não, né? Temos ainda. Sem álcool, não. Aí, pessoal, nosso franguinho só tá quente, né? Coxa de frango. É? Abraços pra cunhada do Richard, a Márcia, que tá lá curtindo a live com ele. Abraços, Márcia, seja bem-vinda. Tiago Abelha tá perguntando, gostei muito do chapéu. Qual o porquê do chapéu? Personagem, né? Na verdade, compramos o chapéu para as gravações e virou marca agora, né, meu bem? Tem 4 anos, né? Virou marca. Vamos colocar aqui, ó, para a gente continuar, né? Para não deixar o danado aqui resfriar, né? Esfriar. Deixa ele aqui. É isso aí, Maíra. Temos que fazer seu drink sem álcool hoje. Talvez antes de chocolate. Não. Qual vou prometer. Esse? Chocolate? Maíra tá me cobrando drink de chocolate. Tô falando que talvez faremos hoje sem o álcool. Vamos começar aqui o outro, outra carne? Já vai começar a outra? Tô querendo. Então vamos, velho. Vamos dar. Voltar com essa tábua aqui, camarão. Vou colocar aqui. Agora vamos para as dicas do churrasco, galera. Churrasco de coxão mole. Delícia, hein? Atenção para as dicas, por favor.
Pessoal. Ué, você não jogou fora essa granada, não? Não. Completa aqui. Quem vai jogar a granada hoje? Eu ou você? É você mesmo. Ai, meu Deus do céu, sou eu. Atenção, atenção! Não, não arranca não, são só finge que arranca. Tá, arranquei? Ai, ai. Soltar do pino! Atenção, atenção! Granada! Acertou, graças a Deus. Achei que ia errar. Parabéns, camarão. Eu tava preocupadíssimo, achando que eu ia acertar alguma coisa. Mas, ai, bebê. É cheio de coisa, né? Tem eu duas, nem bebi. Tem duas câmeras aqui, né? É cheio de coisa. Eu nem bebi, joguei certinho. Pô, tanto ser feliz. Deixa eu lavar a faca aqui, camarão, que eu gosto dessa faca aqui. Pra gente cortar a carne. Ok. Joguei. Meu sonho era jogar essa granada, gente. Viu a granada sobrando, era sobra aqui em cima. Falei, vou jogar, é minha chance. Joguei certinho. Pessoal, o título da live: churrasco mais barato, né? Isso. Então vamos lá. O que acontece? No mesmo açougue que eu fui comprar essa carne aqui, que é um coxão mole. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Um destaque, né? Coxão mole com a gordurinha. No mesmo local que eu fui comprar esse coxão mole, de R$39, tinha uma picanha, que é a carne mais favorita do churrasco, né? A R$65. Então, assim, não dá para falar que churrasco hoje é barato. Mas quando eu comparo 39 com 65, realmente é barato, né? Sim. Na nossa situação atual aí. Então, eu vou usar o coxão mole, conhecido como chão de dentro ou coxão de dentro, em alguns locais aí, tá bom? É uma carne que tá no traseiro do bovino. Vamos lá. Vamos fatiar ela aqui. Com cerca de 3 dedos para a gente casquear, né? Isso aqui, ó. Vou explicar um detalhe aqui. O nosso coxão mole, o chão de dentro, tem aquela camada. Chão de dentro, né? Tem aquela camada que é a capa do coxão mole, que é o que vem a gordura, né? A gordurinha top. Se você encontrar uma dessa aí, pode comprar que é top, viu? Vamos lá. Vamos fatiar aqui, ó. Vamos posicionar aqui legal. Bonita. 3 dedos. Uma fatiada nada. Faca afiada pra gente não perder o fio, né? Ó. Uma passada, né? Pronto. Com uma passada você fatia a carne. A parte que sobrou aqui, vamos reservar para outro churrasco, tá? Aí, pessoal, vamos fazer aqui uma espécie de uma picanha de elefante no espeto, né? Angélica, meu gin ficou bom, não? Ele ficou ótimo. É isso aí, minha querida Angélica. Abraços para Silmara. Eu mandei um abraço pra ela aqui, mas na hora que eu mandei, ela tinha saído. Então, abraços pra Silmara, namorada do Romero aí. Seja bem-vinda, Silmara. Um abraço, minha querida. A Angélica Guzzo colocou, essa carne dá um assado maravilhoso. É o que nós vamos fazer agora, Angélica. Se eu conseguir achar um espeto duplo aqui... Minha nossa senhora. Vai ser bom demais, né? Pronto, já achei. Nossa senhora. Achei o espeto duplo. Tá bem não, gente. O cara não tá achando nem o espeto. foi brincadeira. Vocês acreditaram em mim, né? Ah, sei. E você acreditou? Vamos usar um espeto duplo aqui pra ficar bem top, né? Vamos fazer aqui como se fosse uma picanha de elefante. Vamos dobrar ela aqui, ó. Lene Soares, boa noite. Seja bem-vindo à nossa live. Thank you.
vamos lá. Tá ficando bonito, câmera Gel. Câmera Gel do céu. Vamos apoiar aqui na barrigona. Lembrei de Gertrude, ó, câmera Gel. Ó. Picanha de elefante. Vamos ajeitar aqui agora, moldar ela aqui no espeto. Fica igual uma picanha de elefante. Tira essa pontinha, né, meu bem? Arreda esse pano pra cá, pra não dar problema aí. Pronto, tá igual uma picanhona de elefante. Aí, pessoal, vou mostrar pra vocês o super espeto do nosso coxão mole, uma carne mais barata. Olha aí. Que lindo esse espeto, gente. Picanha de elefante, né? Gordurinha. Tudo que precisa no churrasco brasileiro de qualidade. O que que nós vamos fazer aqui? Nós vamos fazer ele casqueado, né? Ó, tirando as casquinhas. Tchaf, tchaf, tchaf. Ô, câmera, eu preciso ir no banheiro. Por favor. Deixa eu tirar uma coisa gravíssima aqui. É? Já tirei, já. É, mas bloqueou? Desliga aqui pra mim, por favor. Os nossos... Me aguardem aí, meus amigos seguidores. Não tô enxergando nada. Por que ele pega pra enxergar? Porra, ele finge pra vocês, viu, gente? Ele pega aqui e finge. Não vê nada, nada. Então vamos pra quem eu ainda não falei aqui. É, Maíra Reis pediram pra gente fazer uma carne agridoce. Na verdade, Maíra, a gente tem receitas no canal de diversas carnes que a gente fez com um tempero que nós mesmos fabricamos, mas tem o tempero também para vender no mercado, que é o dry rub. E um dos ingredientes do dry rub é o açúcar mascavo. Então a gente tem receitas com dry rub, que é uma receita agridoce. Muito gostosa. Então temos diversas receitas no canal feitas com esse tempero, tá bom? Fernando Marinho, seja bem-vindo. Valdivan Lopes, seja bem-vindos. Vou tirar essa coxa aqui. Zé Rocha colocou aqui. Tem até medo de comprar essa carne aqui em Petrópolis. Dura! Não, aqui é top, viu? Fizemos ela hoje aqui, Zé Rocha, mas pensa, é top. Gostosa demais. Acho e vou top. Contar logo pra vocês, Maria é chata demais pra carne. Confessou. Ela come carne, se tivesse dura, ela ia falar, porque ela fala da tampa, essa carninha tá dura, não é, velho? E comeu tudo, tava deliciosa. Lógico que a gente trabalha com um açougue que nos fornece carne muito boa. E Thiago tem as técnicas para manter a carne suculenta, então isso tudo faz a diferença para o churrasco também, viu? Maria tá chamando ali. Ela escutou a gente falar o nome dela, né? Oi, Sofia. Vou socorrer a Maria ali, peraí. Oi, meu bem. Misturado, tá? Walter e Yara de Santo André, São Paulo. É, Kardec pedindo abraços para a esposa dele, Elisângela, e para a filhinha deles também. Então, beijos, Elisângela, e para a filhinha do Kardec. Sejam bem-vindas à nossa live, viu? Maíra Reis, vocês são tops. Obrigada, Maíra. Rubel Júnior.
Clash Fight Time. Seja bem-vindo. Pessoal, depois de colocar o sal, espere entre 3 e 10 minutos para que ocorra... Pra quê? Pra quê? O equilíbrio osmótico. Osmótico! Expliquei, câmera, expliquei. Ai, meu Deus! Expliquei. Gente, ele gosta que eu explique pra vocês. Então, vamos lá. Essa dica que a gente vai passar pra vocês é uma das dicas mais importantes pra gente ter sucesso no nosso churrasco. Na verdade, a primeira dica de sucesso é o braseiro. O Thiago vai falar pra vocês antes de levar a carne pra lá. Mas esta também é uma dica muito importante. O que, que é esse equilíbrio osmótico? É esse descanso que a gente dá para a carne depois que a gente salga, que é um descanso de 3 a 10 minutos. Para que, que serve esse descanso? Na hora que a gente joga o sal na carne, o que, que acontece? O sal está aqui na superfície e aí dentro desse processo, o que, que acontece? O líquido que está lá no interior da carne por esse processo de osmose, ele é sugado para a superfície da carne. E aí a carne fica toda molhadinha por fora. E aí o que, que acontece? Se rapidamente você joga o sal aqui e já leva ela correndo pro o braseiro tá lá muito quente, o que, que acontece? Na hora que você leva o espeto para lá, essa água toda que tá do lado de fora simplesmente evapora. E aí o que, que acontece? Parte da suculência tá perdida. Então é interessante você esperar passar esses minutos para quê? Para esse líquido que está na superfície, parte desse líquido, voltar para o interior da carne. E aí a carne fica com a mesma quantidade de líquido do lado de fora e do lado de dentro. Isso é o equilíbrio osmótico. E aí quando você levar para selar, a suculência interna vai permanecer, então a carne vai ficar gostosa. Esse é o equilíbrio osmótico. Olha que maravilha, ó, picanha de elefante, né? Aí. Dá espaço aqui, que maravilha do céu. Pessoal, vocês não conseguem ver, mas o braseiro tá empurrando a gente lá pra piscina. Muito quente, gente. Tá chovendo, a gente tá doido pra pular na piscina. E ele aí tá lindo, reluzente, lindo. É. Então aqui, ó, 40 centímetros do braseiro, vamos deixar selar. Vai selar rapidão. Vai selar bem rápido. E eu Enquanto sela, deixa eu passar os recadinhos rápidos. E eu quero aqui, durante o processo de selagem, o início da reação de Maillard. Aquela caramelização ali da gordurinha, da carne, beleza? Seu microfone tá ligado, meu anjo? O seu que tava desligado. Você foi pro banheiro e não ligou. Eu tô vendo eles falando, tá sem áudio, beijinho. Não, agora tá piscando. Então tá bom. Nós vamos selar aqui e eu quero, depois de selar, a reação, o início da reação de Maillard, que é aquela caramelização ali. Vou mostrar pra vocês aí, viu? Vocês vão adorar. Zé Rocha colocou, liga o traseiro do Tiago. Zé Rocha tá engraçadinho, né? Você tá todo engraçadinho. Eu tá some aí um mês, depois volta todo engraçadinho. Todo engraçadinho. Renata Araújo, seja bem-vinda à nossa live. Isabel Cunha, seja bem-vinda à nossa live. Ai! Foi de propósito. Maris Magalhães, seja bem-vindo à nossa live. Foi de propósito. Valdivan Lopes, de Fortaleza, Ceará, seja bem-vindo. Angélica Gustos, que vai comer um hot dog. Isso aqui bateu o recorde hoje, hein? Das atrapalhadas. Ai, ai. É Domingão do Faustão. Val Kleber Nogueira, de Três Marias, nosso vizinho aqui, seja bem-vindo. Um abraço, meu querido. Deixa eu mostrar a reação do Maillard aqui, pessoal. Coisa aqui. Aí, pessoal, ó. Deu quanto tempo aí, Gabriel? Ah, já deu pra selar, meu bem. Tranquilamente. Ó. O que que eu falei da reação de Maillard? É isso aqui, ó. É começar a caramelizar a carne, tá? E a gordurinha. Aqui não tem nada. Aqui tá caramelizado. Vamos fazer do outro lado agora, tá? Cleiton Macedo, os meus churrascos na airfry melhoraram muito com essas dicas de osmose. Que legal, Cleiton! Legal, meu amigo.
Maíra disse que vai ganhar um moninho de chocolate com cookies. Eu já provei. Não temos desse moninho, oh, Maíra. Diferente, hein? Isabel Cunha, estou amando. Obrigada, Isabel. Larissa está se despedindo. Boa noite, Lari. Somos de Minas Gerais, Isabel. É, na verdade, atualmente nós moramos em Unaí, noroeste de Minas, pertinho de Brasília. Mas eu sou natural de Contagem, em Minas Gerais, e Thiago é natural de Jequitinhonha, em Minas Gerais. E agora estamos morando em Unaí, mas dentro de Minas Gerais também. Maíra disse que está lá fazendo a janta e assistindo a live. Wildré Fortunato, parabéns pelo canal. Tiago, bacana demais. Saudações da Cazema. Não, desculpa, Caserna. Um abraço, meu amigo. Seja muito bem-vindo da Caserna. É, a gente entende. Um abraço, meu querido, viu? Um abraço da Caserna para você também. Daniel Cabreira, seja bem-vindo. Um abraço, Daniel. Gosta de corote demais, o Daniel. Gente, o Misael tava sumidaço. Misael de Lençóis Paulista, seja bem-vindo, Misael. Zé Rocha tá lá, graças a Deus voltou a tábua de madeira pra ficar mais fácil de enxergar a cara. Muito bom, Zé Rocha, seu bagunceiro. Esse cara é gente boa demais, né? Esse Zé Rocha é um palhaço. Palhaço, gente boa pra caramba. Muito bom, Zé. Importante ser feliz, né, Zé? Zé Rocha é um palhaço. E eu vou tomar esse drink seu, velho. Minha cerveja acabou, meu drink acabou. Tô a ver navios aqui. Toma mais dentro da câmera. Vou fazer outra aqui agora, Thiago, hein? Tem que dar aula de dança. Não fala um trem desse, não, porque tem condição, não. Pensa numa pessoa ruim de dança. Eu no forró sou bom. Vai bem, só forró? Não, no forró sou bom. No dance music também. Ô, gente, Thiago, parece um cabo de vassoura. Não, ô, que é esse, Camargueu? Dançarina aí, meu. Tá o motivo, vou falar logo a verdade pra vocês. Você sabe por que tem a dança do bonecão? É porque ele é igualzinho aquele boneco de posto, gente. Para com isso, Camargueu. Ele dança que é trigo igual boneco de posto. Não, é só brincadeira. Não, ele não é bom não, gente. Vou falar logo a verdade pra vocês. Ele pode ser um bom churrasqueiro, ele pode ser um bom drinqueiro, mas dançarino... Tá, é condição, tremendo. Importante ser feliz. Importante ser feliz. Vamos tomar a última cerveja aqui, ó. Acho que é a última, né? Amanhã tem mais, fora das câmeras. Isabel Cunha de BH. Abraços para Isabel e todos aí de BH, gente. Almir Oliveira, seja bem-vindo. Ah, não, meu bem. Zé Henrique diz que você tem dois pés esquerdos. Obrigado, meu querido amigo Zé Henrique. Zé Henrique, você vai ver quando nossos recebidos chegar. Você vai ver que desastre que vai ser aquilo, dançando com o furacão. E com as luzes todas. Aguarde. Oh, importante ser feliz. Importante ser feliz, mano. Vou dourar a carne aqui que viradinha. Maíra, aqui. Não podemos fazer o drink agora porque o Thiago tá de olho na carne. Se ele ficar de olho na carne, ficar de olho no drink, queima a carne. Então tem que esperar liberar a carne primeiro, ok? Essa menina tá pedindo drink de quê? O drink de chocolate. Mas pode ser com álcool? Pergunta aí. Ela queria sem álcool. Vou fazer sem álcool então, ué. Vamos bolar aqui. Rubens. Se ligate, seja bem-vindo à nossa live. É, João Henrique Bolognese, seja bem-vindo à nossa live. Papai e mamãe chegaram, até que enfim, Dona Lourdes e seu João. Falei, gente, por que essa mulher apareceu até agora? Beijo, mãe, beijo, pai. Falei com eles hoje mais cedo. Sejam bem-vindos à nossa live. Beijo grande, saudades sempre, todo dia. Vou dourar a gordura aqui, viu, pessoal? Câmera legal tá na frente aqui, não tem problema, não. Vou sair da frente que ele disse que eu tô atrapalhando. Não, esquenta não, Camargo. Camargo, oh, tá quente demais aqui. Camargo é estressado demais, só. Não é não, meu bem, é que você falou que eu tô na frente, você tá mostrando a gordura aí, ó. Já tô dourando a gordurinha. Importante ser feliz. Aê. Ixi, tá lindo demais, tá cheiroso. Os vizinhos já estão aqui xingando. Esse vizinho é filha da... quer dizer, é filha de gente boa, né? Não fala filho da puta, não. Filha de gente boa. Assa carne quase todo dia. É que eu tô gravando, vizinho. Para com isso, rapaz. Só por isso. Eu não gosto de carne, não, cara. Tô só gravando. Não gosto de carne, não. Graças a Deus. Câmera aqui, eu vou fazer um sem álcool aqui.
Nós faremos aqui um drink na taça Martini, né? Sem álcool. Vamos usar aqui o xarope. Vamos fazer uma coisa top aqui, hein? Rubens Siligati, parabéns pelo canal. Mandou bem. Obrigada, Rubens. Vou fazer um drink aqui de chocolate e café. Angélica, ela tá lá comendo hot dog. Ai, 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 não tem maionese, eu não acredito. São Paulo é desse jeito, né? É, o Kardec tá perguntando, né, bem, se tem diferença do molho inglês pro molho Sakura. Sakura, na verdade, tem outros condimentos junto, né? Tem. Além do molho, não é só exclusivamente o molho inglês. É, né? O molho inglês, ele é mais, como tem menos ingredientes, né? Exatamente. E o molho Sakura tem mais coisas, né? É, o Sakura, na verdade, tem pimenta do reino, tem uma porção de outros condimentos. Mas é muito parecido, né? Jorge, meta de vida, sucesso, Belém do Pará. Obrigada, Jorge. Um abraço, querido. Margarete falou que não sabe como que você consegue misturar cerveja com os drinks. Se fosse ela, não fazia nada. Eu misturo é tudo, né? É cerveja, ai, é brinco. Ai, Margarete, você é doido, Margarete. Importante ser feliz. O Zé Henrique tá perguntando se você pôs a camisa pra lavar hoje. Hoje eu tô de guerreiro, né? Guerrilheiro. Na verdade, a camisa até tá lavada, mas não tá passada. A passadeira não veio essa semana. Hoje eu tô de... Como é que chama esse negócio aqui? De guerra, né? É, hoje ele tá de soldado de guerra. Soldado de guerra. Preparado pra guerra. Aí, ó. Já é, Raquel Pires perguntando onde moramos. Moramos em Unaí, Minas Gerais. Noroeste de Minas. Pertinho de Brasília, Raquel. Camargueu, já vamos casquear a nossa carne, hein? Rodrigo tá dando boa noite, porque ele disse que amanhã ele tem que acordar cedo, porque ele tem que ir no açougue pra comprar os preparativos do churrasco. Um abraço, meu querido. Vamos casquear a nossa carne aqui agora, hein? Ô, moço, fazer isso aqui meio tonto é foda, viu? Mas deu certo. Sandra Fiorentinha é nova aqui na live, ela é de Bandeirantes, Mato Grosso. Seja bem-vinda, Sandra. Um abraço, Sandra. Angélica Guzzo, tá bom, vou comer com cheddar mesmo, porque o importante é ser feliz. Importante ser feliz. Falou tudo, Angélica. Vamos casquear o danado, olha só o danado aqui, como é que tá bonito. E soltando fumaça. Daniel Cabreira já tomou a granada lá já. Aí, um abraço, Daniel Cabreira. Olha o danado aqui soltando fumaça. Oh, delícia. O cheiro tá incrível, né? O vizinho ele tá xingando a gente. Vamos agora a gente mata os vizinhos de raiva. E a barriga só crescendo, mas o importante é ser feliz. Vou limpar as pontas dos espetos aqui. Desculpa, era o Covid, né? É, a barriga só crescendo, um azar pra lá. Vamos limpar a ponta do espeto pra tirar aqui as cinzas. Gravando quase todo dia, né? E grava quase todo dia, grava todo dia, grava todo dia. Churrasque, drink. Mas você tá engordando na Covid. Que cheiro é esse? Pandemia, a gente tá ficando só dentro de casa, não tá indo pra academia, é culpa de Covid, né, meu bem? Aí, pessoal, vamos casquear aqui, faca afiada. Se essa câmera tivesse aqui cheiro, vocês não viram. Casqueia bem fininha aqui, viu? Ó. Minha nossa. Olha aí. Amém! Você é doido, velho. Gente, Raquel Pires mora em Unaí, quero muito conhecê-los. Gente, Raquel Pires. Raquel Pires, nós estamos no bairro Sagarana, aqui no pezinho da serra. Onde que você está em Unaí, Raquel? Por favor. Aí. Aí, pessoal, vamos agora. Casqueamos, né? Agora vamos jogar um salzinho de novo. Henri Cesarelli, seja bem-vindo à nossa live. E a vida continua. A vida não, né? Pra nós, a vida continua pra nós. Cleiton Macedo, manda um tapaué pros vizinhos e tá tudo certo. A vida pra nós continua, mas pra carne vai arregaçando ela aqui, né? E volta pra lá. Céu de novo. Daqui a pouco os vizinhos estão batendo aqui na porta. Passada é essa que esse cheiro aí? Você quer matar quantos? Olha que maravilha, hein? Ah, meu Deus! Vou fatiar quanta fibra, né? Outro detalhe importantíssimo para um bom churrasco, hein, gente? Angélica,
Meu hot dog tá uma delícia. Morram de inveja, não tô nem olhando pra isso aí. Cidade Nova, onde que é esse barril na aí? Ô Raquel, não briga com a gente. Na explica verdade, aí, nós somos tudo bobo. É, a gente tá morando em Unaí desde janeiro de 2020. A pandemia arregaçou nós. Mas viemos pra Unaí e logo em seguida iniciou a pandemia. Então a gente ficou isoladaço dentro de casa. Isolados mesmo. Dentro de casa mesmo. Então conheço pouquíssimo Unaí. Me dá um ponto de referência aí da sua casa. Porque vamos eu achar. Sinceramente não sei onde é o bairro Cidade Nova. Onde é o bairro Cidade Nova, Raquel? Oh, explica pra nós somos de Sagarana, pé daquela serra. Nós estamos aqui no pezinho da serra, daqui da caixa d'água da SAI. Que povo anda aqui. O povo caminha aqui nessa serra. Você sabe onde é o Sagarana, porque você mora em Unaí. Mas você, onde é o bairro Cidade Nova? Me dá uma referência. Maíra, carne no ponto. Sensacional, Maíra. Edson Vieira, que carne é essa? Colchão mole, Edson. Colchão mole ou chão de dentro? Não sei na sua região aí qual é o nome. Raquel Pires, ah tá. Gisleide, Gisleide, seja bem-vinda à nossa live, Gisleide. Juscelio Andrade, um dia vou passar aí para nós comermos e beber um drink, Thiago. Opa, top, hein? Juscelio Andrade é vizinho também? Juscelio, peraí, Juscelio de Etionha? Não, Juscelio Andrade, um dia vou passar aí pra gente tomar um drink. Eu acho que o Juscelio é de Etionha, hein? Meu amigo lá de Etionha, eu acho que é. Daniel Cabreira, moro em São Gabriel, Rio Grande do Sul, e tá muito quente aqui. Pô, que tá. Que Unaí, cara, tá fresco. Cláudio Lalau, isso tá muito bom, Londrina, Paraná. Sensacional. Acho que a Maria vai querer, né? Aquele, a Maria gosta mais do ponto, né? Olha aqui, gente, suculenta, gente, ó, pingando, gente, vocês não estão entendendo. Ó, aí. Tá desmanchando a carne. Tá caindo. Ô, meu Deus do céu, caiu no chão. Não vou comer não, porque caiu no chão. Maíra Reis, eu também um dia vou ir. Juscelio Andrade, sou de Jequita. Ah, Juscelão, meu amigo, sou. Gente boa. Um abraço, meu querido. A segunda casqueada aqui pra Maria, né? Kardec, boa noite, meus amores. Vou continuar por aqui com a minha pinga pitu. Tomar meu tira gosto de cozumel de peixe. Que Deus, com seu finito amor, abençoe vocês. Obrigada, Kardec. Paz e luz pra você. Muito obrigada pelo carinho de sempre. Muito obrigada. Boa noite pra vocês, viu? Anderson Castilho, tem uma cachaça boa aí? Temos diversas cachaças aqui, Anderson. Cachaça com nós, né? Rodrigo da Crosser 150, Bom Jesus, Bom Jardim, Pernambuco, Brasil. Muito obrigada, Rodrigo. Renata Araújo, parabéns pelo canal. A sintonia de vocês em conduzir a live é sucesso. Obrigada, Renata. Um abraço, Renata Araújo. Seja muito bem-vinda. Você é de onde, Renata Araújo? Fala pra nós aí. Micaela Silva, queria um dia ir aí, mas tá muito longe, continuo vendo vocês por aqui mesmo, mas se Deus quiser, quando conseguir, eu irei ao Brasil para visitar vocês. Mesma coisa, a gente, né, meu bem, conhece Portugal, imagina que delícia. É, Braga, eu sei morar em Braga. Meu bem, vamos separar os ingredientes do drink, vamos? Vamos. Que já é 10h03. Ixi, já estudo já? Nós estamos aqui divertindo, esse trem todo. Cleiton Macedo, tem algum drink com ipioca? Ipioca é aquela da... Tá guardando no fundo lá. Temos drink com ipioca no canal. Então vamos lá, câmera girl. Vamos fazer aqui o drink sem álcool, né? Nós prometemos, né? Vamos lá pra ele. Miguel Ricardo de Cidade do Leste, Paraguai. Seja bem-vindo, Miguel. Rodrigo disse que acompanha o canal há 3 anos. Obrigada, Rodrigo. Um abraço, Rodrigo. Ô, câmera, então vou subir a carne aqui, porque não vou casquear agora, né? O Zé Henrique tá te cobrando sua dança de qualquer jeito. Como é que vamos fazer? Um forró? Vamos fazer o drink aqui, depois faz o forró, né? E Maria, vai comer?
Eduardo Gomes, do Rio de Janeiro, seja bem-vindo. Mas é na próxima casqueada, não é que você vai tirar? Não, então tem que esperar. Então vou descer de novo. Mas já pode casquear o dela? Mais um pouquinho. A carne da Super Maria. Maria não gosta de carne mal ponto, mal passado, não, né? Rubens tá pedindo pra gente fazer drinks com chá, meu bem. Tá faltando mesmo, hein? É, na verdade, é a nova série de drinks. Porque, na verdade, os nossos drinks, o pessoal que nos segue sabe perfeitamente aí. A gente tem uma série de drinks aí. A gente vem com a série de gin tônicas, depois a gente vem com a série dos clássicos, a gente vem com a série das adaptações, viemos com a série dos drinks de camada, temos a série de drinks... Qual que foi a outra série, meu bem? Os de drink de caneca... E agora tem que entrar, inclusive, a série de drinks com chás, que a gente não tem no canal ainda. Vamos mas começar, é uma né? série que temos que fazer também. Muito obrigada pela dica aí, viu? Sugestão legal. Sugestão muito legal do Rubens. Vamos casquear aqui e dançar um forró, hein? Vamos ter que fazer o Moisés, outro. De Juiz de Fora, diz que curte muito os nossos drinks. Obrigada, Moisés. O canal, pessoal, graças a Deus, graças a vocês e graças a Deus... Tá crescendo quase que 1000 seguidores por dia, né? Excelente, galera. Esses dias porra, a gente top. Comemorou aqui com vocês a nossa live de 200 mil seguidores. E hoje já cravamos 213 mil seguidores. Quase Muito mil. Muito obrigada. Quase 1000 por dia. Gratidão a todos vocês. Esse mês de fevereiro tem sido um mês iluminado pra gente. É o mês que a gente tem... eu falo pra Thiago que é o retorno que Deus nos dá todos os dias. Que temos trabalhado muito esse mês de fevereiro. É o mês que eu acho que a gente tem mais trabalhado, na verdade. Todos os dias, de segunda a segunda, a gente está trabalhando para vocês, para a gente entregar um bom conteúdo para vocês. E o retorno tem vindo. Muito obrigada mesmo a todos vocês. A gente está em uma crescente muito grande no YouTube. Muito obrigada mesmo a vocês, mesmo. Instagram também, temos crescido muito, muito obrigada. Instagram já passamos dos 5 mil, muito obrigada mesmo a todos vocês. Gratidão, gente. Eu acho que Maria vai gostar desse aqui. A Angélica falou que tem a gente falou dos tópicos, né? Dos drinks. Ela falou, tem os drinks dos carros também. Os drinks dos carros também, Angélica. Ferrari, Monza. Monza. Brasília Amarela. Cadillac. Cadillac. Temos muitos drinks de carros aí também no canal, hein, gente? A Jeca não dá mole, não, usa. Isso aí não é fácil, não. Doutor Diógenes, estou muito curioso com esse drink de chocolate sem álcool. Essa é a minha primeira live com vocês. Érica e Diógenes, de Vitória, Espírito Santo. Obrigada, Érica. Obrigada, Diógenes. Espero que tenham gostado aí da nossa live. Estejam gostando da nossa live. Para você que é novo aqui no canal, todos os sábados, mais ou menos, nesse mesmo horário, por volta de 20 a 20h30, nós temos as nossas lives. Com dicas de churrasco e drinks, sejam muito bem-vindos. Prepara aqui que eu vou pegar o leite, o creme de leite lá pra gente... Faça uma Maria, hein? Ok. Cortar a carninha de Maria. Marco Duarte. Boa noite, pessoal. Acompanhando vocês de Petrópolis. É uma maneira de mantermos a energia positiva depois dos acontecimentos recentes. Sucesso sempre pra vocês. Um grande abraço meu e da minha esposa. Então, abraços pro Marcos... Para a esposa do Marcos, aí de Petrópolis, espero que esteja tudo bem aí com vocês. E saibam que estamos aqui em uma corrente forte de oração por todos vocês. E o que pudermos fazer para ajudar vocês, estaremos fazendo. É o que eu falei para vocês no início da live, que recebemos contribuições no canal, recebemos contribuições durante as lives. E nossas contribuições de live serão revertidas para as pessoas de Petrópolis exclusivamente esse mês. Força a todos vocês aí, é o que nós podemos fazer. Estamos longe, então o que podemos fazer é ajudar com contribuição e oração. Paz para vocês. Rodrigo, acompanho todos os dias. Obrigada, Rodrigo. Thiago foi buscar o creme de leite, Maíra. Já vai sair. Daniel tá perguntando se ainda não acabou a série dos corotes, Thiago. Não acabou. Não acabou ainda. Ainda temos, Daniel, corote de, acho que maracujá, tutti-frutti, tem uma galera aí vindo ainda.
Tem muita coisa de corote pra você aí que gosta. Já tá piscando. Libera aqui, meu, vou fazer o drink. Deixa eu lavar aqui, camarada, enquanto você vai cortando aí, viu? Ok. A gente fazer o drink aqui. Live é tumultuado, né, camarada? Tudo ao vivo, né? Não dá corrido. Tempo, né? Não dá tempo. É corrido, não. Meu bem. Tudo ao vivo. E esse drink de agora vocês vão adorar, viu? Almir Oliveira, vou fazer uma gin de laranja com limão que aprendi no manual de churrasqueiro. E essa é gostosa, viu, Almir? Micaela Silva, vamos para 1 milhão, porque vocês merecem o mundo e são uma família linda e abençoada. Obrigada, Micaela. Obrigada, amiga. O Anderson tá perguntando se essa massa, se essa luva é do Michael Jackson. Tá acompanhando os vídeos, né, Anderson? Tá acompanhando os vídeos, né? Um abraço, meu querido. É por aí. Paty Sartori, estou aqui comendo pastel e assistindo vocês. Torturando a gente. Isso. Torturando a gente, mas amamos vocês. Isso não é justo. Pastel é gostoso demais, adoro pastel. Fernando Martins, boa noite. Boa noite, Fernando. Lorival Júnior, seja bem-vindo à nossa live, Lorival. Não acabamos ainda, Lorival. Ainda vamos fazer mais um drink sem álcool aqui. Margarete está nos lembrando de fazer o Mustang, meu bem, que também é muito bom. Nós estamos precisando do Galak, né? Pro Mustang. O Mustang é com Galak, não é? É. O problema do Mustang, Margarete, que a gente não está conseguindo comprar o Galak. Mas tem que resolver, camaragão. Mas já olhando pela internet, meu bem. Tem que resolver. Isso é logística aí do canal, camarada. Ai, que lindo! Abraços pro Lorival, pra esposa dele, que teve um neném esses dias, a pequenina Manuela. Pode liberar aqui? Beijos, então, pra sua esposa e pra sua filhinha aí, Manuela. Fernando Martins, sou de José Bonifácio, interior de São Paulo. Acompanho o canal e quero fazer a carta com queijo. Pode fazer, que é sucesso garantido aí, Fernando. Ricardo Taqueia, chegou! Um abraço, obrigada, Ricardo. Ricardo! Sua filha Gabriela! Rodrigo, novamente, um salve aí pro Rodrigo, seja bem-vindo! Meu bem, você vem porque eu vou lá levar pra Maria. Tá, a chuva aumentou, né? Pois é. Então vamos lá, vamos pro nosso drink sem álcool. Gente, vou levar a carninha pra Maria. Olá pessoal, vamos assumir o cenário aqui, só dar só uma ajeitada aqui. Aí. Vou precisar da coqueteleira, deixa eu só, vou dar um grauzinho nela ali, viu? Tá suja. Só um minutinho, pessoal. Paciência com o véio. Só um pouquinho, hein, camarada, que eu vou lavar aqui. Ok, meu bem. Pessoal, ao vivo a gente tem esse problema, porque tem que lavar na hora. Deixa eu ficar aqui até o Thiago voltar, pra vocês poderem ver a gente, né, enquanto o Thiago tá ali lavando, antes de eu ir lá levar pra Maria. Enquanto o Thiago termina ali, eu aguardo. Margarete, hoje aqui tá uma chuvinha deliciosa. Bem mansinha, mas deliciosa. Delícia pra dormir, delícia. Não acabou a série do corote ainda, Daniel. Como eu falei com você, ainda tem bastante receita de corote pra ir ao ar ainda. Lorival Júnior, adoro vocês. Obrigada, Lorival. Rodrigo, a gente mora atualmente em Unaí. É região noroeste de Minas, pertinho de Brasília. Ok, Câmara Gel. Resolvido. Então vamos lá, pessoal. Vamos para o nosso drink sem álcool. Vai ser um drink cremoso de
chocolate, tá? E eu vou dar uma pitada de canela no nosso drink aqui. Deixa eu pegar a canela em pó aqui, só um minutinho. Tem que achar, né, Câmara Gui? O que é essa bagunça? Tá na gavetinha, hein, moleque? Ah, com a primeira. Achei de primeira. Então vamos lá. Pessoal, eu vou usar essa taça Martini, tá? Porque vai ser um coquetel cremoso, uma delícia. Então, primeiro passo, nós vamos gelar a nossa taça. Gelo na taça, certo? Vamos pegar aqui a nossa colher, bailarina, tá suja, vamos lavar. Ok. Vamos girar o gelo na taça para gelar a taça. Se você não quer fazer isso aqui, ó, isso aqui é entre 10 e 20 segundos. Aí, o gelo caiu aqui, né? Não quer fazer isso, põe a taça no congelador da geladeira, cerca de 8 minutos antes de começar o drink, tá? Vamos deixar aqui na reserva enquanto a gente prepara o drink na coqueteleira, tá? Muito top, muito tranquilo. Deixa eu pegar aqui a cobertura de morango, né? Ou morango não, de chocolate, né? Pra gente decorar a nossa taça. Vamos precisar da coqueteleira, tá bom? Então vamos aqui agora. Gelo, vamos colocar mais ou menos uma pá de gelo. Mais um pouquinho. Isso. De chocolate. Se você não tem esse xarope, você pode colocar leite e cacau em pó. Vai dar um efeito muito parecido, tá bom? Nós vamos colocar aqui, ó. Vou ter que lavar o coqueteleiro porque tem álcool, né? Oh, meu Deus. Nós vamos colocar 70 ml. Você não quer outro copinho daquele? Não, lavar aqui rapidão, camaradão. Rogério Fernandes, meu bem. Sem Rogerão! Álcool, sem álcool, eu passo. É isso aí, Rogerão. Ô, Rogerão, pra quem gosta de tomar cachaça igual eu, igual você, você pode colocar uns 50 de cachaça aqui, são. Ninguém nem percebe, né? É passar batido. Ainda mais se for envelhecida, né? É, Ednei Rondini, mande um salve para a cidade General Salgado, São Paulo. Um abraço, meu querido. Então, Ednei, eu já tinha dado um salve para ele, agora um salve para todos aí da cidade General Salgado, São Paulo. Então aqui, ó, 50 ml de xarope, mais 20. A metade do... menos da metade do dosador. Pronto. Margarete disse aqui que ama canela. Puta merda, velho. E ah, chocolate mãe. Também, que ela só não curte café. Mas os drinks de café são deliciosos, né, meu bem? Peraí. Os bagunços aqui. Aí, peraí. Tinha que ter limpado com esse aqui, né, meu bem? Pronto. Nosso amigo virou o bebê de leite aqui. Pior que o pessoal escuta tudo, né? Live é foda, né? Escuta palavrão, puta merda, não sei o quê. Cacete, velho. Errei. Ah, meu Deus. Importante ser feliz. Pronto. Vamos completar aqui porque caiu aqui, né? Ah, é tão pouquinho, meu bem. Precisa não. Não, precisa só. Vamos lá. Tem que tá tudo certo, meu negócio. Se der errado, deu errado. Pronto. Aqui, ó. Vamos colocar 50 ml de creme de leite. É um coquetel bem top, viu? Por que, que eu não estou colocando leite condensado? Porque esse xarope já tem uma suquinha, tá? Se você estiver utilizando o leite ao invés do xarope, aí você pode usar em vez do, que da, do creme de leite, utilizar o leite condensado, tá? E aqui, pessoal, esse aqui que dá o toque especial, tá? Leite de coco, 50 ml de leite de coco. Esse aqui faz a diferença. Cristiana Ferreira, seja bem-vinda à nossa live. Rogério Fernandes, com a cachaça melhora. Melhora demais, né? Pra quem toma uma, né? Ó, segurar a coqueteleira. Você vai... Esse modelo aqui, né? Você vai abraçar a coqueteleira, a tampa e o copo, e o dedo polegar segura a tampa aqui, ó. O dedo mindinho vem no fundo. E ó, aqui não tem erro. Você pode estar bebo, pode estar são,
vai dar. Vocês barram no chapéu. Mas nunca. Cátia de Jesus, seja bem-vindo à nossa live. Vira o espelho. Não, aê! Você sente que o coquetel chegou no ponto certo, né? Já pode abrir a coqueteleira. Nossa senhora, que delícia! Delícia, delícia, delícia. Vou fazer o que aqui agora? Deixa eu lavar a mão aqui, Camaragão. Limpa a mão. Cadê o Strenner? O Strenner? Tá aqui em cima da bancada já. Né? Obrigado, Camaragão. Sempre acha tudo pra mim. Você pode usar a própria coqueteleira, o filtro, mas o Strenner é melhor, né? Se tiver. Vamos dispensar aqui a água que resfriou a taça. Cleiton Santana, acabei de chegar do barzinho com os primos. E agora eu sou obrigada a continuar a farra com vocês. Vocês são nota 10. Obrigada, Cleiton. Um abraço. Você é de onde, meu amigo? Emerson Araújo, boa noite. Estou preparando uma galinha caipira para amanhã. Que delícia. Top. Vou limpar a nossa taça aqui, enxugar, né? Estou usando aqui cobertura de sorvete, sabor chocolate. Mônica Caetê de Natal, seja bem-vinda, Mônica. Vamos decorar nossa taça, ó que maravilha, hein? Maíra deve estar lá delirando, né? Que Maíra sumiu, ela tava prestando atenção, deve estar lá assim, grudada na tela. Olha aí, ó. Pronto. Ó que maravilha. Maíra tá sumida. Coador Strenner, não tem o coador, usa a coqueteleira. Vamos retrair aqui a mola para passar menos coisas. Ó. Olha. Aí, gente. O Cleiton, que eu saudei agora há pouco, ele é do Espírito Santo. Seja bem-vindo, viu, Cleiton? E todos aí da região do Espírito Santo. Que é isso? Printa a foto, Maíra! Delícia! Coco e chocolate coco, né? Gertrudes, seu netinho aí, Gertrudes! Nossa senhora! Ele tá bem suave em relação ao açúcar, né? Nossa. Mas o leite de coco faz isso. A gente substituiu o creme de leite, o leite condensado, porque o licor já é bem adoçado. Então a gente excluiu o leite condensado. E substitui o leite condensado pelo leite de coco. Gente, mas pensa na leveza desse drink. Top, top. Perfeito, top. Meu bem. Deixa eu completar ele. Sobrou um resto aqui. Você tá doido. Maíra colocou, eu tô aqui. E aí, Maíra, gostou? Que nós amamos. Topzera. Que delícia. Eu amo chocolate, né? Não, mas esse toquezinho do coco ficou perfeito. Topzera. Tem que fazer esse aqui pro canal, né? Temos que fazer. Nós lançamos agora, vocês impressionaram aí. Maíra colocou, amei, eu já quero. Maíra, a gente vai gravar esse vídeo. Vocês me impressionaram, né? Só que ele só vai ao ar em maio. Pessoal, vou confessar então, aqui agora. Então, se você gostou, tem que anotar a receita agora. Porque depois ele só vai ao ar em maio. Então, recordando a receita rapidinho aqui, meu bem. Vai lá. Gelo na coqueteleira. E aí a gente colocou 70 ml de xarope de chocolate, 50 ml de leite condensado, 50 ml de creme de leite, 50 ml de leite de coco. E creme de leite? Eu coloquei 70 ml de xarope, 50 de creme de leite, 50 de leite de coco e bastante gelo na coqueteleira. E para decorar, cobertura de chocolate. Aqui. Top! Vocês me impressionaram, eu bolei aqui na hora, viu? Mas pensa num trem que ficou incrível, incrível, incrível. Bolei aqui agora, viu? Vocês me apertaram, né? Margarete colocou, vocês sempre me elogiam, mas vocês são top. Obrigado, minha querida. Obrigada, Margarete. Esse aqui saiu no aperto, mas... Maíra apertou, até o drink sair. Saiu, mas ficou top demais, viu? Ficou muito Pelo bom. Pelo amor Pode de Deus. Pode fazer, Maíra. Vou fazer ele com álcool e sem álcool. Nossa senhora, amei. Emerson Leandro, acabei de chegar na live. Top! Like para vocês. Obrigada, Emerson. Obrigado, meu querido.
O Cleiton tá perguntando se você é formado em bartender. Não, Cleiton. Eu sou apaixonado, né? Na verdade, nós somos apaixonados e a gente é muito curioso. Então a gente estuda bastante, a gente pesquisa bastante e a gente testa bastante, que é o mais importante, que eu sempre falo aqui para vocês. Antes da gente publicar um vídeo para vocês, a gente testa todos eles. Para quê? Para a gente testar gosto de doce com cítrico, se está equilibrado, se não está, para ver o que está faltando. Então a gente só coloca e publica o vídeo para vocês quando a gente já chegou no ponto. Quando a gente já tem a dose certa de todos os ingredientes. Exceto esse de hoje aqui, né? Mas não temos curso, viu, gente? A gente exceto é de hoje, né, Gabriel? Bolamos agora. Especificamente, a gente dosou aqui na hora. E ficou muito bom. E é dessa medida que nós vamos publicar pra vocês, tá bom? Vai ser desse jeito aí. Pô, oh, adorei, cara. A Gertrudes, anotando tudo aqui, porque eu vou fazer ele amanhã. Pode fazer, Gertrudes. Faz, publica e marca a gente aí, por favor. Nossa, amei, Camereguel. Que é isso? Ficou bom, ficou? Tá doido. E você sabe por que eu gostei? Porque ele não ficou doce. Ficou incrível. Ele ficou muito suave. Você sabe que é de chocolate. Você não imaginava que isso ia ser tão bom, top, né? Meu bem. Na hora que você falou 70, eu falei, gente, tá doido. Tiago, é mixologista, senhor. Muito bom. Parabéns. Mixologista. Brincadeira, pessoal. Parabéns, meu bem. Mixologista amador. Top, top, top. Meus queridos, 10h26. Vou chamar a Maria. Chama a diretora. Fala igual os Teletubbies. Hora de dar tchau. Chama a diretora. Vamos chamar a diretora, porque já tá ficando tarde. E a gente é live de 2 horas, gente. Depois de 2 horas... Já passou de 2? Vai completar 2 daqui a pouco, né, meu bem? Aí já começa a ficar live cansativa. É, o pessoal já fica cheio da gente. Então chega a hora de dar tchau. Cumprimos o nosso combinado aí do início da live. 2 churrascos e 3 drinks. Espero realmente que tenham gostado. E vou chamar a Maria pra gente se despedir, ok? A diretora. Vou chamar a diretora. Então legal, tá... Tá bonita, vamos. Vou tirar aqui, você vai molhar. É. E a chuva é o que Deus dá aqui pra nós, viu? Mas o importante é isso mesmo, né? Ser feliz. Pessoal, gostaria que vocês colocassem aqui sugestões para a próxima live. Provavelmente na semana que vem, tá? Eu já tenho aqui algumas ideias, mas a participação de vocês na live... É. A próxima é carnaval. A participação... É. A participação de vocês aqui com ideias vai ser muito importante para nós, tá? Então, por favor, sugiram. E se você não conseguir sugerir aqui na live, entra lá nos vídeos, que todo dia nós publicamos vídeo. Entra lá no vídeo, sugera... Sugera? Ah, sugira. Limpar aqui. Sugira algumas receitas pra gente fazer na live pra vocês aí, tá? Vou tomar aqui, vou acabar de finalizar aqui meu drink sem álcool, que tem um pouquinho de teor aqui de açúcar, né? Pra melhorar a glicose aqui. Isso aí, importante ser feliz. Esse drink tá incrível, nossa senhora. Vamos ver aqui, pessoal. Isso aí, pessoal, muito obrigado, viu, pela paciência, quem tá segurando, quem tá ficando aqui na live até o final, muito obrigado de coração a todos que estão acompanhando aí, tá? A diretora Maria tá chegando aí. Deixa eu ver aqui. Certo. Não tem mais nada para falar. Chega logo, Denise, Maria. A chuva, tá chovendo. Pronto, tá chegando, tá chegando. O diretor tá chegando. Ô, diretora. Não corre não pra não cair, viu? Mas como foi aquelas mulheres que usam isso aqui na cabeça? Turbante. Turbante, a gente tava parecendo turbante. A diretora tá com turbante, né?
Então vamos colocar o microfone na diretora. O seu microfone? Oi? Tô mastigando. Pronto, aí. Tá mastigando, papai. Agora você tá ao vivo aí, todo mundo te ouvindo. Tirar o chinelo, tirar o chinelo. Tirar o chinelo. Pessoal, muito obrigado você que acompanhou o vídeo do início ao final. Você que pôde acompanhar alguns minutos ou alguns segundos por motivos pessoais ou profissionais. E você que vai assistir a live depois de gravada, que é muito comum no canal, viu? Muito obrigado de coração. Deus te abençoe. Deus nos abençoe. Tá? Agora é com vocês. Você que trabalha mais. Boa noite. Ah, eu tô sem microfone. Toma meu microfone pra você aqui. Você dá microfone pra mim. Boa noite, meus queridos. Muito obrigada novamente. Já tinha falado. Obrigada. Muito obrigada pelo carinho de todos vocês. Obrigada ao pessoal do Instagram. Obrigada ao pessoal do YouTube. Gratidão pela crescente do canal. Ai, isso é muito importante pra gente. Muito obrigada pelo carinho de todos. Obrigada pelas mensagens. Obrigada pelos comentários. Obrigada por curtir os nossos vídeos. Obrigada por compartilhar os nossos vídeos. Obrigada mesmo por tudo que vocês fazem pra gente. Saibam que tudo que a gente faz para entregar para vocês é feito com muito carinho e com muita dedicação. Obrigada a todos. Que tenhamos uma semana iluminada, uma semana abençoada. Paz e luz para todos. Que Deus nos proteja e continue nos protegendo. Porque, como o Thiago sempre diz, o importante é ser... Feliz! Muito obrigada, gente. Boa semana para vocês. E Maria disse que quer despedir por último. Então, beijo a todos os meus amigos, seguidores. Obrigada à minha família. Obrigada, pai. Obrigada, mãe. Amo vocês. Obrigada, dona Cina. Obrigada, Elô. Obrigada a todos. Muito obrigada pelo carinho de sempre. Fiquem com Deus. Familiares? Vovô João? Nós vamos citando, já que você... Não vai. Vovó Lourdes? Um beijo especial para Vovó João, Vovó Lourdes... Vovó Cina. Vovó Cina. Tia Larissa, Tom Tia Larissa, Tom Tom. Vander. Tio Vander. Tio Vander. E Tia Lolo. Pra Tia Lolo e pra todo mundo que tá nos assistindo. Então vamos lá. Muito obrigada por tudo, pelo carinho de sempre. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo e até a próxima live. Tchau. Beijo, meus queridos. Fiquem com Deus. Tchau. Vamos encerrar? Vamos. A gente, derrocha com a Heloísa, engraçado demais.